Boa noite, estamos ao vivo para o Brasil e para o mundo, direto do Flávio Rally News. E é o meu prazer dirigir, produzir, apresentar esse canal de notícias aqui pelo Facebook. Já estamos com 9 pessoas aqui. Jean e Beatriz, estamos juntos, meu garoto. Na presença comigo está aqui junto à mesa Lennon Pontes e o nosso mais famoso ex-vereador e figura pública da cidade. O filho favorito de Joinville, Sérgio Silva. E aí, boa noite, pessoal. Pode começar, Leno. Dá boa noite aí. Primeiramente, Sérgio Silva aí, boa noite. Quem Boa noite, quiser começar, fica à vontade. eu quero até ratificar aqui, ele foi um dos nossos deputados aí, Ah, é e verdade, né? eu sempre brinco com ele que se quer saber se o deputado foi honesto ou não, é aquele que entra e sai da mesma situação econômica, e assim foi com o nosso querido Sérgio Silva, um amigo meu, é meu cliente sempre aqui, sempre que precisa das coisas, ele recorre a mim, igualmente aí o Jair da Belém, o Vander Luiz, estamos aí. Quero dar minha boa noite a todos aqui do Facebook e deixar o espaço aí para o nosso convidado mais que especial. Tomara que torne uma constância aí todos os dias aí que nós estamos fazendo aqui, Sérgio Silva. Boa Eu quero noite. agradecer Fala aí. o convite de vocês, né? É um prazer a gente poder compartilhar através do Face por esse teu canal, que E é é um homem bonito, hein? importante. Agradecer também a gentileza sempre. Eu disse, se o Lennon não fosse um produtor e editor, ele seria diplomata, né? Poderia estar morando em qualquer lugar do mundo. Ele fala o inglês, ele fala o guarani, ele fala. Ele tem uma série de virtudes aí, o Lennon, né? Mas é claro que não adianta a gente ficar só nesse rasga-seda, né? Hoje o dia é para que a gente possa compartilhar as informações, esses, enfim, opiniões que estão tomando conta do mundo inteiro, né? O mundo hoje fala sobre o mesmo tema, coronavírus, ou o Covid-19. O Brasil hoje teve movimentos importantes. O ministro Mandetta da Saúde à tarde fez coletiva com seus principais secretários, dirigentes, né? Tanto da Anvisa como também da Vigilância Sanitária, presente também o secretário nacional de Ciência e Tecnologia, assim como logo depois os governadores, os 20, foram 26 governadores. O Brasil tem 27 estados, mas o do Distrito Federal não participou. Então, 26 governadores se reuniram através do sistema digital, né? Claro, foi um compartilhamento de imagens, cada qual no seu estado, reservado. A imprensa não teve acesso e esses governadores foram discutir o que ontem o presidente Bolsonaro, através de uma rede nacional, acabou passando para todos os brasileiros. Então, nós tivemos, a nível mundial, a primeira intervenção na Índia, mais de 1 bilhão de pessoas que estão Verdade. interditadas dentro de casa. A nível nacional, a disputa de palavras, pelo menos, entre o Bolsonaro e os governadores. E aqui, em Santa Catarina, o que o nosso governador também falou, de uma forma que não entendi bem, mas eu vou repassar aqui para vocês. Assim como também, é claro, a situação da cidade de Joinville. Isso eu coloquei aí, como a gente fala na imprensa, né, o jornalista, o lead da notícia, né, o breve resumo daquilo que a gente vai conversar. Ok, muito bom, já abriu muito bem. Já que o Sérgio Silva falou do que aconteceu ontem, tanto o pronunciamento do presidente como do governador, eu vou abrir para a gente poder analisar aqui, direto do meu computador. Deixa eu diminuir aqui o Facebook, então já acompanha que está aí. Eu vou abrir primeiramente do presidente Jair Bolsonaro, vamos fazer uma análise, e depois do governador Moisés, ok? Vocês conseguem Ok. acompanhar aí na tela do computador? Aí Estou no acompanhando Facebook? aqui. Tá, Isso, estou no meu beleza. Facebook. Tá vendo aí, né? Deixa eu só expandir aqui o ecrã. Tá, aqui agora nós vamos assistir o pronunciamento do Bolsonaro. Cada um vai poder dizer o que achou, a importância que teve, crítica até se necessário. E aí, depois passamos pelo governador Moisés, que querendo ou não, quero até parabenizar não só o presidente pelo depoimento de ontem, mas também o governador Moisés, que prevendo o que estava acontecendo, já na quarta-feira, na terça-noite, havia baixado uma lei para poder haver a questão do isolamento e a quarentena voluntária. Então vamos lá.
Vocês estão conseguindo acompanhar aí? Deixa eu botar a imagem de vocês aqui, peraí. É, eu vou acompanhar com atraso, mas estou acompanhando aqui. Neste momento, deixa eu botar aqui. Rede Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do presidente da República, Jair Bolsonaro. Boa noite. Desde quando resgatamos nossos irmãos em Wuhan, na China, numa operação coordenada pelos Ministérios da Defesa e Relações Exteriores, surgiu para nós o sinal amarelo. Começamos a nos preparar para enfrentar o coronavírus, pois sabíamos que mais cedo ou mais tarde ele chegaria ao Brasil. Nosso ministro da Saúde reuniu-se com quase todos os secretários de saúde dos estados para que o planejamento estratégico de enfrentamento ao vírus fosse construído. E desde então, o doutor Henrique Mandetta vem desempenhando um excelente trabalho de esclarecimento e preparação do SUS para atendimento de possíveis vítimas. Mas o que tínhamos que conter naquele momento era o pânico, a histeria e, ao mesmo tempo, traçar a estratégia para salvar vidas e evitar o desemprego em massa. Assim fizemos, quase contra tudo e contra todos. Grande parte dos meios de comunicação foram na contramão. Espalharam exatamente a sensação de pavor, tendo como carro-chefe o anúncio do grande número de vítimas na Itália. Um país com grande número... Vocês estão conseguindo acompanhar aí, Leno? Tô acompanhando, tá, só que tá com atraso, tá? Tá, todo mundo tá aí do Facebook, tá conseguindo acompanhar, né? E com um clima totalmente diferente do nosso. O cenário perfeito, potencializado pela mídia, para que uma verdadeira histeria se espalhasse pelo nosso país. Contudo, percebe-se que de ontem para hoje, parte da imprensa mudou o seu editorial. Pedem calma e tranquilidade. Isso é muito bom. Parabéns, imprensa brasileira. É essencial que o equilíbrio e a verdade prevaleçam entre nós. O vírus chegou. Está sendo enfrentado por nós e brevemente passará. Nossa vida tem que continuar. Os empregos devem ser mantidos. O sustento das famílias deve ser preservado. Devemos, sim, voltar à normalidade. Algumas poucas autoridades, estaduais e municipais, devem abandonar o conceito de terra arrasada, a proibição de transportes, o fechamento de comércio e o confinamento em massa. O que se passa no mundo tem mostrado que o grupo de risco é o das pessoas acima dos 60 anos. Acho que estou saindo, Leandro. Tá muito alto aí. Por que fechar escolas? Raros são os casos fatais de pessoas sãs com menos de 40 anos de idade. 90% de nós não teremos qualquer manifestação caso se contamine. Devemos, sim, ter extrema preocupação em não transmitir o vírus para os outros, em especial aos nossos queridos pais e avós, respeitando as orientações do Ministério da Saúde. No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho. Tá com barulho forte aí atrás, conhecido médico, não, daquela meu, conhecida televisão. Meu, Sérgio. Enquanto estou falando, o mundo busca um tratamento para a doença. O FDA americano, na verdade, o Hospital Albert Einstein, em São Paulo... Meu celular não dá para assistir as imagens. Pois é. Tranquilo, cara. Ah. Mas você deve ter assistido, né? É no Facebook do Flávio Harley. É, passa o link para ele. Tá. Você assistiu o pronunciamento do presidente, com certeza, já. O pronunciamento do presidente, você assistiu? Sim, os dois, tanto do governador como do presidente. Isso, tá, é isso que a gente está falando agora. Esse é do presidente, depois do governador. Quero dar um abraço pro Jonathan, não lembres. É o Natan, fala aí, Fafarrão. Fátima Justa, um grande abraço. Thiago também. E todo mundo está assistindo a live. Somos em 5, tá? Entre 5, 10, 12. Vamos continuar, mas poder fazer uma análise melhor. Buscam a comprovação da eficácia da cloroquina no tratamento do Covid-19. Nosso governo tem recebido notícias positivas sobre esse remédio fabricado no Brasil, largamente utilizado no combate à malária, ao lúpus e à artrite. Acredito em Deus,
que capacitará cientistas e pesquisadores do Brasil e do mundo na cura dessa doença. Aproveito para render minha homenagem a todos os profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, técnicos e colaboradores, que na linha de frente nos recebem nos hospitais, nos tratam e nos confortam. Sem pânico ou histeria, como venho falando desde o princípio, venceremos o vírus e nos orgulharemos de estar vivendo nesse novo Brasil, que tem tudo, sim, tudo para ser uma grande nação. Estamos juntos, cada vez mais unidos. Deus abençoe nossa pátria querida. Ok, foram mais de 4 minutos de pronunciamento do nosso presidente. O que eu tenho a citar, assim, em especial, é o fato de que o Bolsonaro ele tem que se posicionar. Seja o Sérgio Silva está conseguindo ver a gente aí. O presidente, claro. Sim, ele tem que se posicionar porque estamos numa situação caracterizada pela OMS de crise, como crise, ok? Como uma crise, tá? E nós não podemos ficar parados. E como já falamos a questão do Léo, bota a imagem do Sérgio que tá... Bota só um pouquinho, peraí. Tá, bota a imagem do Sérgio enquanto você tá no telefone. Tá, pronto. Tá. Então, o que acontece, pessoal? Primeiro isso. Primeiro, o papel dele como chefe de Estado é falar. Segundo, a questão de que já falamos aqui a importância de normalizar a situação da quarentena e pelo menos somente aqueles que são os casos mais graves poderem ficarem sim isolados. Os idosos, aqueles que têm doenças crônicas, doenças respiratórias, diabetes, esses sim têm que ficar em isolamento. Então, muito obrigado aqui. Essa é a primeira parte. A outra segunda parte que eu queria citar é uma crítica que ele faz na mídia. Que sim, que ele não tem caído numa histeria, causado histeria. E sim, o pânico e a histeria pode ser pior que uma pandemia, porque as pessoas podem morrer pela histeria. Mas também eu faço uma crítica a ele também, ao fato dele ressaltar que o coronavírus, essa pandemia, ele denotamente chama de resfriadinho, gripezinha. Não só ele, mas muitas pessoas estão vendo apenas como isso. Gente, a OMS decretou pandemia mundial. Não é motivo de querer se matar, se jogar da ponte, mas vamos lembrar que isso é sério. A posição dele com relação à imprensa, corretíssimo. A posição dele com relação a normalizar os trabalhos, gente, assim, ó, senão, nós temos duas questões. Uma crise na saúde que pode causar uma crise econômica, uma recessão ou pandemia. Então, é essa a minha opinião sobre o vídeo do presidente. Sobre isso, achei muito bom na parte dele, achei sucinto, não vi como nenhum ataque, tá? Mas vi com a postura dele. Só que o problema hoje que eu vejo é que, além da caça à cabeça que querem fazer o Bolsonaro, não só isso, mas também muitas coisas que ele já deu precedente, os filhos já deram precedente, né? Desnecessariamente, eu vejo que acaba... É isso delapidando a imagem dele como presidente. Lembrando que no mesmo momento que ele fez esse pronunciamento, rolou um panelaço. E aquilo que já falamos, a eleição é assim. Talvez não é o cara que você queria que estivesse lá, mas é a democracia. Acabou. Todo mundo escolheu, escolheu bem, escolheu mal. É isso aí. Lennon e depois Sérgio Silva, por gentileza. Tá, a câmera para você vai ter que ser você para trocar. Eu troquei aqui, mas não tá influenciando. Tá, eu faço aqui, eu faço aqui. Tá, eu vou deixar o Sérgio falar primeiro. Vai lá, Sérgio, manda ver. É o seguinte, né? Ontem o presidente da República, na minha opinião, acertou em algumas coisas, mas errou mais do que realmente ele acertou. Primeiro, pronunciamento oficial. Você não pode citar, comentar, falar nada em relação à imprensa, afinal, é o presidente da República que se manifesta. Ele não pode simplesmente transformar aquilo numa contestação, não pode transformar aquilo numa entrevista, não, é a fala oficial. É um resumo sucinto, ele até conseguiu fazer isso, mas errou nesse ponto. Segundo, ele não conhece, não sabe, não entende absolutamente nada da crise que nós estamos vivendo. Se não, vejamos. Quando se fala, tá, em você fazer o confinamento vertical ou o que nós estamos vivendo hoje, horizontal, um significa
você pegar um grupo de pessoas e isolar, né? A partir dos 60 anos, ou as pessoas que têm lá algum tipo de doença mais séria, não é? Pessoas que têm problema de coração, que têm problemas de diabetes, enfim. E o outro é o que nós estamos vivendo em quase todo mundo, acho que tem duas exceções. Inclusive, a Inglaterra agora adotou a mesma política, que é mandar ficar todo mundo em casa. Por quê? Uma explicação muito simples. Você imagina o seguinte, tá? Vou pegar o caso do Lennon aí, né? Se tua sogra estivesse aí, você, Lennon, na tua casa, você poderia sair, trabalhar, ou os teus filhos ir para o colégio, enfim, né? Mas na hora que volta para casa, contamina a pessoa que mora ali. Exato. Dentro. Vou separar em muitos casos. Existem residências e não que moram no mesmo local 3, 4, 5 pessoas, 8 pessoas, e aí? Estes dali que trabalham vão lá no local, se contaminam, ok, tem resistência, tem idade, não tem problema nenhum, só que quando eles voltam para casa, eles fazem o contato com essas pessoas mais velhas, não tem como isolar, né? Mesmo que a pessoa vá lá, lave as mãos, tem que botar toda a roupa para lavar antes de entrar, então é todo um procedimento que não tem como você aqui em Joinville, não tem em Santa Catarina, nem no Brasil. Então, para você não contaminar as pessoas que correm realmente risco, são mais de 60 anos, é o meu caso, né? É evidente que você não tem como fazer essa distinção. Esse é um erro grave. E o ministro da Saúde hoje reforçou. O isolamento é total. Não tem como se fazer o vertical. É esse que eu estou falando. Você pode fazer o vertical em determinados locais muito específicos. Por exemplo, você tem lá uma comunidade isolada, certo? Em que os velhos moram em determinados lugares identificados e as pessoas mais jovens podem sair e não manter mais contato. Isso até é possível, mas quantos casos desses nós temos aqui no Brasil? Pouquíssimos, raros, raros. Eu aqui na região não conheço nenhum. Esse é um problema técnico do presidente Bolsonaro. O segundo, presidente, o problema também que eu considero grave, é que ele não deu uma escala, não deu um projeto e, principalmente, não conversou com os outros atores, governadores e prefeitos. Vocês lembram aquele negócio do futebol, né? Ah, vamos ganhar dos russos, só que tem que combinar com eles primeiro. Tem que fazer. Olha, gente, eu conversei com os governadores, eles acham que é importante a gente fazer uma liberação gradativa, mas primeiro conversa. Não vai para uma rede nacional quando o ministro à tarde tinha dito que era para se manter o sistema. Exatamente. Então, veja, é grave muito. Nós estamos falando de algo que o mundo não conhece. Esta pandemia é de um vírus que nós não sabemos se ele pode voltar ou não. Certo? A pessoa infectou uma vez, criou resistência, será que ali na frente, quando ele estiver mais velho, não pode voltar a doença? Enfim, ninguém sabe de absolutamente nada. O presidente também falou que o FDA americano e o Albert Einstein estão aqui trabalhando já para liberar a droga, né? Essa que trabalha com malária. Primeiro, ele não sabe, o FDA não trabalha com pesquisa alguma, ele apenas é o órgão controlador para ver se aquilo pode ou não ser vendido. É o equivalente à Anvisa aqui no Brasil. Caramba. Então você vai lançar um sabonete, primeiro tem que passar lá pela Anvisa. Você vai lançar um remédio, tem que passar pela Anvisa. Tudo passa pelo órgão regulador. Então o FDA não pesquisa nada. Primeira situação equivocada. Segundo, o Albert Einstein não tem nada a ver com isso, absolutamente nada. É um hospital particular, eles não têm laboratórios e principalmente rotina para fazer esse tipo de desenvolvimento. Hoje, ele foi desmentido de uma forma indireta, né, elegante, pelo secretário nacional de tecnologia, quando disse que o Brasil tem condições de produzir este novo remédio, que é há muitos e muitos anos utilizado para malária, mas apenas para casos em que o paciente praticamente está desenganado. A
pessoa já está na UTI, nas últimas, e aí os médicos poderão dar como um complemento o remédio utilizado também para malária. Assim, nós estaríamos, ou estaremos acompanhando, segundo o secretário, se aquilo pode ou não ajudar. E ele também frisou, são poucos casos que nós temos acompanhado e deu 50% do resultado positivo e outro não. Então, o presidente também não pode fazer uma afirmação técnica sem devidamente estar pautado. Isso aconteceu lá com o presidente Trump, que também foi lá e fez uma bobagem, né? Foi corrigido imediatamente pelo secretário, o equivalente da Anvisa lá nos Estados Unidos, dizendo, não. O presidente falou de um remédio, quatro remédios que estão sendo pesquisados, mas que não tem resultado prático. Como é que o remédio está sendo pesquisado? É a aplicação desse remédio já muito antigo para ver se ele combate ou não o vírus quando a pessoa volta a frisar, em fase terminal. Ele não serve para você se prevenir, né? Ah, eu vou tomar para não pegar. Não funciona. Segundo, tenho uma leve dor de cabeça, também não serve. Pessoas que... Não. Ou seja, a ciência não tem mais o que fazer, portanto, joga o remédio. Tá cortando tua voz, Sérgio. Tá acontecendo aí? A sua voz tá cortando. Agora tá certa? Agora tá certa. Continua. Eu tomo a última coisa que você falou. É que de vez em quando entra mensagem na minha tela aqui. Tá, sim. O povo tá falando aqui, tá se metendo. Não, mas continua que tava ótimo. Continua onde parou. Olha lá. Esse agora eu leram, eu apenas fiz os comentários relacionados à questão do presidente da fala dele. Isso. Muito bom. E assim, ó, uma coisa que a gente vê, mais que eu sou um grande apoiador do Bolsonaro, é que você tem razão. É que na parte técnica, eu acho que tem que haver mais um equilíbrio entre a parte técnica, do que é o Ministério da Saúde, e o próprio presidente. Porque a ideia, eu entendo que de forma instintiva, o presidente quer evitar o caos. Só que, algumas medidas estão... Tipo, aquele ataque que ele fez aos governadores, que ele tem até certa razão, causa o caos. Então, tudo que às vezes ele faz para evitar uma coisa, causa aquilo. Leandro Potts, deixa eu passar para você, para você dar a sua palavra aí. O Sérgio já me conhece, confesso que praticamente tudo que o Sérgio falou seria mais ou menos o que eu ia falar, porque a gente já, nós ficamos sabendo hoje, eu assisti aquela longa coletiva ali do ministro da Saúde, né, o Mandetta, e toda a sua equipe, onde ele deixou bem claro, né, todos esses pontos que o Sérgio colocou. O único ponto que eu talvez esteja numa outra condição que não a do Sérgio e que me faz, portanto, ter um pensamento, sim, de uma mudança, mas tudo com muita calma. A gente vai ver aí no pronunciamento do Moisés algo de que é muito mais próximo do que eu penso. Eu entendo que nós precisamos, sim, manter esse isolamento, mas um isolamento um pouco mais preciso do que está acontecendo nos bairros. Eu não sei lá onde o Sérgio mora. Aqui você tem um número... Oi? Aqui, o meu isolamento já é natural, eu moro numa... Então, boa, o que está acontecendo? Eu falei isso nas duas últimas lives. Pessoas com idade de risco, pessoas acima de 60, às vezes até acima de 70 anos, transitando pelas ruas, reunindo mini aglomerações, ou seja, dois, três... idosos juntos conversando na esquina, jovens passando de bicicleta ali, jogando vento. Dá até uma coisa ruim de você ver o jovem passando de bicicleta encoladinho, sabendo que se aquele jovem tossiu, fez alguma coisa, pode jogar gotícula neles, e isso já me deixa extremamente preocupado. Eu acho que nós temos que já começarmos a bolar estratégias, mas assim, ao mesmo tempo que eu quero muito que aconteça o retorno ao trabalho, para a gente não quebrar, e a minha situação econômica já está bem difícil aqui, vai se tornar mais difícil a partir da semana que vem, bem mais difícil, mas assim, uma coisa que o Sérgio falou é uma coisa que eu entendo e quero complementar.
a história de você isolar... aliás, eu venho batendo nessa, né, Flávio? Uhum. Isolar as pessoas de risco dentro da sua casa para você não ter acesso a elas uma vez que você está indo para a rua. Sim. Até nesse isolamento horizontal agora, a gente precisa ir no mercado, precisa ir no... Então a gente... Eu tô saindo quase todo dia pra comer. Só que assim, olha só. Só que olha só. Se as pessoas não estão nem guardando a quarentena horizontal, que é ninguém sair de casa e ficam fazendo aglomeração, aqui tá acontecendo festinha direto aqui, perto da frente da minha casa aqui, uhum. Com aglomeração de famílias aqui, e a gente não pode falar nada porque, né, você não vai se meter. Mas casar os pés, né? Acontece que isso acaba prejudicando, porque o Brasil não está pronto para o próximo passo. Eu tenho uma coisinha para falar sobre isso, que é buscar o exemplo do Japão. O Japão está fazendo um controle vertical. Ele parou as escolas, tá? As escolas ele parou. Todo mundo em casa, criançada. Mas os trabalhos continuam, até mesmo os shoppings estão abertos, todo mundo aberto. Acontece que o japonês não chega a um metro do outro japonês jamais, isso em vida... Ah, a questão deles. De cultura já japonesa. A cultura deles, eles não encostam, eles usam máscara, eles se higienizam, eles já têm uma vida bem difícil para o vírus entrar. Uhum. E mesmo assim, eles têm lá eles estão tendo uma contaminação muito, muito ínfima. Uhum. E pessoas estão internando. E aí você tira também outra questão, que é a maneira do japonês se alimentar é muito diferente da nossa maneira. Com certeza. Por que o Brasil... Oi, Leandro, ontem o primeiro ministro japonês também determinou que as pessoas todas fiquem em casa. Ele também mandou fazer o que o resto do mundo está realizando. Então, mesmo que ali atrás o Japão tivesse mantido essa política, parte da economia continuava a funcionar, a partir de ontem isso mudou. Significa que também lá a água está subindo, né? Concordo plenamente, tem até postado essas questões de que a economia não pode ficar congelada, como a gente está vendo, né? Eu falei de que nós devemos ter aí o perdão da conta de energia elétrica. Com certeza, então, Sérgio, com certeza. Não é nenhuma questão de você rolar ali para frente como eles estão propondo. Ah, você não paga agora, mas paga lá na frente. Não. Enquanto tiver decreto de emergência, simplesmente paga. Bom, você já começa a ter um pouquinho mais de defesa na sua casa, vai se preocupar com o custo da tua alimentação, né? Ah, mas a pessoa que depende de aluguel, mesma coisa, faz um contato com o proprietário para dizer, olha, enquanto não tiver ou tiver o momento que estamos vivendo com o decreto de emergência, eu não vou pagar o aluguel. No condomínio é algo verdade, parecido. Né? Enfim, a sociedade se reorganiza. É isso aí. O que eu percebo, e é o mais grave, né, que nós estamos vamos viver ali na frente, tenho ouvido muito essa questão, vamos ter que estabelecer aí uma economia de guerra. As pessoas não estão entendendo o que é a tal da economia de guerra. Não é. O que significa isso? Só não sabe. Racionamento, exatamente. Então, eu vou ter lá o direito... Racionar água, luz, comida. Exatamente. Então, por que isso? Porque nós vamos ter a paralisação do sistema produtivo, né? Nós não vamos ter a mesma condição de as pessoas estarem recebendo a carne do volume que hoje nós estamos tendo de produção, do frango, do porco, do boi, enfim. O arroz aqui, por exemplo, na nossa região, aqui na nossa região, nós temos uma área agrícola que produz muito arroz, muito Sim. arroz. Chamamos de arroz do molhado. Só que o que está acontecendo? A máquina, certo? Que recolhe o arroz e a safra está para ser colhida agora, a máquina quebrou, ela não tem oficina mecânica, nossa, não tem peça para... Ah, e aí esse arroz vai ficar lá, né? Vai ficar no campo. Mas a pessoa mesmo assim foi lá, recolheu o arroz, colocou no caminhão, né? Foi levar lá para a empresa processar, a empresa está parada. Sim. Porque não tem funcionários, né? Então, quanto tempo a gente vai levar para esse caos, esse colapso chegar na nossa mesa? Será que 30 dias? Pô, nem fala, cara. Dias? Nem fala que eu tenho pesadelos com isso.
O que mais me deixa assim, por isso que eu falei que o Bolsonaro poderia ter sido um pouco mais habilidoso, como foi o Trump. É. O Trump disse, olha, nós vamos ali na frente começar a voltar ao trabalho, e até deu data, depois da Páscoa. Depois da Páscoa, isso aí. Ô, Lennon, então, depois da fala do Sérgio, você finaliza para eu poder ler algumas mensagens aqui. Okay. Sérgio, finaliza, só finaliza a tua fala, vai lá, tá interessante. Tá. Vamos lá, Sérgio, pode finalizar a sua aí que eu finalizo a minha. Não, só para completar, né? O Trump, então, disse, deu data, o, também o Bolsonaro, se tivesse dado uma ideia de quando uma é que data, ele pretende, se a economia pudesse voltar, não estaríamos vivendo as incertezas que hoje nós estamos percebendo. Os governadores todos contra o Bolsonaro dentro do próprio governo, sem apoio de algumas estruturas, e o ministro da saúde tentando juntar os cacos. É verdade. Vai lá, Lennon Potts. Rapidinho, Lennon, que tem galera querendo responder aqui. Ok, agora eu vou falar um pouquinho sobre o que eu vejo, a maneira que ele falou ontem, concordando sempre com vocês dois. Eu vou falar um pouquinho sobre essa linha de raciocínio do Bolsonaro que nós estamos acostumados. O Bolsonaro é aquela pessoa mega otimista, só que ela é muito impulsiva. Uhum. Ele fala as coisas e depois, muitas vezes eu noto que ele fala coisas que não foi combinada, não foi pré-programada. Uhum. E acontece o que aconteceu hoje. Hoje de manhã, ele já estava desdizendo o que disse ontem, no lançamento, dizendo que ele vai conversar com o Mandetta, que o Mandetta é que vai priorizar esse novo passo, tá? Isso está acontecendo constantemente. Não acho um problema quando são questões menores, mas quando a questão é tão frágil como é essa questão econômica e também de ordem da doença, do vírus, foi um momento impreciso para ele. Eu ainda apoio muito ele. Eu também. Eu sei que ele é uma pessoa do bem e que quer que as coisas aconteçam, né? Mas ele está dando alimento para os que querem derrubá-lo. Munição, e agora nós temos um número muito maior de pessoas contra ele do que a favor dentro do sistema. Isso vai ser muito ruim para ele. Agora, quero dizer uma coisa, tá? Finaliza, Leno, por favor. Isso. As pessoas que estão festejando por uma possível derrubada do Bolsonaro vão se deparar com o nosso Mourão. E aí vocês vão sentir saudade do Bolsonaro. Claro. Ok, pessoal. Deixa eu só ler algumas mensagens para o pessoal perceber que a gente está aqui. Fátima Justin. Flávio Halley não escuta. O Jonathan falou que ele está certo. Ele está certo quem, Jonathan? O Sérgio Silva ou o Bolsonaro? Acho que é o Sérgio Silva, hein? Aí a Fátima Justin falou, até que prove o contrário, este é meu presidente. Sim, Fátima, também, nosso presidente. A gente faz nossas críticas pontuais, mas nós o apoiamos. Aí o Adiano falou amém. Débora falou Nunes amém. O Thiago tá assistindo a gente. A Fátima falou que amém pro meu presidente. E o Adiano falou, se eu puder falar, acho que aqui ele tá certo. Tem muita gente parada. E o Cleiton falou que eu não sou idoso. E eu sou idoso e não tô de quarentena. Eu tenho que estar em quarentena. E você tem minha idade, Cleiton. Não zoa. O Jonathan falou que acho que o corona não é novo. Não é, já existia antes, isso, em 2003. Muito antes, realmente, esse corona em relação ao câncer, o malária, foi amarela bem menor. Sim, é o que a galera negacionista diz o seguinte, ó. Ó, mas teve tantos casos de dengue e ninguém fala sobre isso. Quantas pessoas morrem de câncer e ninguém fala nisso. Quantas pessoas de carro ninguém fala nisso. Gente, a gente só tá nessa situação porque a OMS, que a gente respeita, né? Organização Mundial da Saúde disse que é uma pandemia mundial. Não é só porque a imprensa está mostrando isso e está sendo histérica. Fátima falou, pena que tem Deus no coração, não sente medo. Para quem... Ah, mandou bem, Fátima. Meu amigo Gersim, boa noite, meu bicho solto. O Andrei está assistindo, o Manuel também. O Paulo, boa noite. Boa noite, Paulo, meu amigo. Falou que pagou R$15 a lata pequena. Acho que vamos pegar muito caro por tudo isso. Só que ele está dizendo, eu concordo com você, Rogério. E ele falou que além de fechado, as portas temos que repassar o valor para quem? E a Fátima, gente, tem muito comentário. Lennon Potts, ele é um homem do povo e um ser muito simples e humilde. O Paulo falou, meu vizinho. Não foi nada disso. Ontem no pronunciamento ele já havia dito que viria essa modificação. E hoje ele continuou e passou a bola para o ministro.
É isso aí. Sim. Calma tá, aí. Tá, vamos. Mas agora ele não. Já disse que é o ministro que vai. É, ele tem que dizer, Paulo. Vamos. Encher aqui é fanboy do Bolsonaro, mas vamos também fazer pontuações, né? Mas é importante que as pessoas me digam que possam responder. Pessoal, agora nós vamos assistir o vídeo do excelentíssimo governador, meu patrãozinho, Moisés. Deixa eu abrir aqui o vídeo dele aqui. A gente vai ver, assim, ó, o Moisés, já elogiamos ele aqui, mas vou te falar, ele mandou bem quando, na terça-noite, ele baixou. Opa, deixa eu ouvir ele aqui. Você vê que ele falou praticamente a mesma coisa. Estão atendendo as determinadas. Ó, vamos lá. Esse aqui é rapidinho, que é a atenção de vocês. Ou seja, de acordo com isso aqui, vamos voltar para a sala de aula semana que vem. Vamos voltar ativa. Semana que vem, vamos lá. Olá pessoal, eu quero agradecer a todos vocês que estão ficando em casa, estão atendendo as determinações do governo e estão de forma muito responsável atendendo ao nosso apelo, cuidando dos idosos, fazendo alguns serviços, auxiliando, trazendo compras, enfim, mantendo isolados, protegendo a nossa gente. Quero dizer que o governo começa a estudar essa semana e até sexta-feira nós faremos alguns anúncios, ouvindo os setores produtivos, da forma como segura, uma forma segura de como nós podemos retomar a atividade, podemos retomar em todos os setores da atividade. Estamos ouvindo bares, restaurantes, hotéis, a construção civil, estamos ouvindo, enfim, todos os setores também da indústria, para que a gente com segurança possa dizer para o catarinense, olha, nessas condições é seguro retomar as atividades. Esta semana ainda compreende a quarentena, porque ela, no nosso entendimento, é muito importante para nós termos os resultados esperados, os resultados de contenção da propagação em massa. E algum resultado nós já colhemos, os casos suspeitos não cresceram, diminuíram. Portanto, vamos continuar firmes nessa medida de isolamento, mas em breve nós teremos novidade, esta semana mesmo, um pouco mais de paciência, acreditem no nosso trabalho, que nós aos poucos vamos trazer todos os setores e vamos retomar a normalidade em Santa Catarina. Muito obrigado, fiquem com Deus. Assim, ó, eu vou falar, não vou puxar, não tô puxando o saco do governador, mas eu gostei muito porque logo depois daquilo que o Bolsonaro se pronunciou, veio ele e falou a todo mundo, assim, ó, o governador Moisés, ele é muito acessível, existe uma linha de WhatsApp que você coloca, ele te manda notícias, então, muitas notícias que eu sei sobre o que está acontecendo no Estado, vem dele. Então ele, por mais que se desvencilhou do Bolsonaro, tornou-se um traidor para a galera que é mais assim, ferrenha, mais fanática, assim. É, mais ferrenha. Mas os mais assim, de, meu irmão, sabe? Ele se tornou um traidor, mas eu vou te falar pra você. Por mais que ele não está sendo muito bom para Joinville, eu, assim, valorizo o que o Moisés faz, porque ele é um cara acessível. Um perfeito estranho antes das eleições, mas alguém acessível. Então, parabéns ao governo Moisés. Que bom, governador, a gente poder votar. Eu estou enlouquecendo sair fora de sala de aula. Assim, é muito bom saber que o governo do Estado está pronto para o retorno das atividades. Sérgio Silva e Lena Porte, por favor. Olha, a fala do governador também tem algumas coisas que a gente ponderar. Ele não está sendo muito claro, né? Ele disse, por exemplo, que as obras públicas podem voltar. Ok, né? Mas ele também disse que as obras de material de construção podem voltar, mas as pessoas não devem ir em filas, etc. Mas ele não falou se as construtoras podem retomar, né? Ele não falou se as empreiteiras trabalham, se as pessoas que fazem obras em residências, em manutenção, podem voltar. Isso ainda será devidamente esclarecido, na minha opinião. Porém, agora, à noite, a live dele, melhor, a entrevista que ele concedeu, ele disse que vai manter o decreto e pessoas manterem-se em casa, não mudou nada, o decreto mantém-se igual. Ora, o decreto atual não faz com que as pessoas tenham autorização para voltar às salas de aula, não tem autorização para as pessoas voltarem ao trabalho. Então, o que está valendo? O que ele deu a entrevista lá naquele momento, mais à tarde, ontem até, quando ele falou de que a economia aos poucos deveria ser retomada, o que está valendo é aquilo? Ou é a última? Fala aqui, é
exatamente diz que vai ocupar tudo igual. E também, como a gente também falou, aconteceu a reunião com os governadores, os 26 governadores, da cara da questão, e também não se sabe exatamente qual é, eu estou acompanhando aqui, qual foi o acordo, que é que eles entraram em um acordo, né? Em todos os pontos, em todos os ciclos. Isso é algo que a gente vai ter que acompanhar e ver, né? Amanhã, um pouco mais de clareza. O que me deixa preocupado, sabe, é isso, né? Uma hora é uma coisa, outra hora é outra. Uma hora o Bolsonaro disse que tem que voltar a trabalhar, no dia seguinte de manhã quem manda é o ministro da Saúde, aí o presidente da Câmara dos Deputados já diz que está tudo errado, tem que mandar dinheiro para o povo, mas ninguém, também não diz como é que vai mandar esse dinheiro para o povo, também não diz como é que tem esse dinheiro. Então o Brasil está vivendo um momento que o coronavírus até agora parece-me que é menos importante. Virou uma guerra entre governadores, prefeitos, o presidente da República, a Câmara dos Deputados, o Senado. Quem, na minha opinião, o mais lúcido de todos é o ministro Mandetta da Saúde. Parece-me que é o único que não foi contaminado, né? Parece-me que é o único que não pegou o vírus da bobagem. É o vírus que está andando aí por tudo quanto é canto, né? Vamos lá, então. Palavras do Sérgio Silva. Assim, antes do Leandro falar, eu vou deixar o Leandro falar, só mentira, deixa eu falar uma coisa pra você. A gente, assim, querendo ou não, o nosso, acho que o maior medo da população é tatear no escuro, né? Não sei se você está conseguindo entender, entendeu? A gente precisa estar informado, precisa ter informes diários, tá? Sobre a situação que está acontecendo aqui, não só na cidade, mas no, na federação, entende? Então, sim, o governador Moisés fez essa entrevista que ele falou, essa fala dele aqui, foi no Instagram, entendeu? Pô, tive que baixar do grupo do WhatsApp pra conseguir. Isso aqui tinha que estar em todas as redes dele. Entende? Exatamente. E tem que ser mais. E assim, por mais que eu elogiei ele, elogio mesmo, tem que falar a letra, joga na real. Se é ruim ou é bom, joga a letra. A gente precisa estar ciente. Leandro Portes, por gentileza. Tá, vamos lá. Basicamente, eu acho que ele meio que fez isso rapidamente também, para apaziguar os catarinenses, porque ficou todo mundo muito assustado assistindo aquela maneira tão brusca que o nosso presidente lançou. E o Moisés, igualmente o Bolsonaro, estão numa situação que a gente pode imaginar. Eu tenho a Memorize e tenho os meus freelancers. Sérgio Silva, né, tem os empreendimentos dele também e as pessoas que dependem dele. Então, imagina um presidente da República que tem uma nação inteira na sua dependência. Imagina um governador do estado de Santa Catarina, que é um estado que outros estados da federação dependem de Santa Catarina. Santa Catarina, ela mantém o estado e ainda precisa ajudar outros estados, se não me engano, se não me falha a memória, do Nordeste brasileiro. Então, o Moisés, ele lançou a carta para acalmar os ânimos e foi um pouco mais, digamos assim, mais leve nessa ideia de passar do horizontal para o vertical, mas tudo com muita calma e muita leveza. E quando ele fala que a partir da semana que vem, quando eles fazem esse pronunciamento, é esse pronunciamento diretamente para o povo. Depois vem os conclaves, os conclames, depois vem o burocrático, depois vem as regras, enfim. Eu acho que o caminho é esse. O caminho é um equilíbrio entre o horizontal e o vertical. Também não estamos aqui querendo que amanhã todo mundo volte a trabalhar e espalhe o vírus igual uns loucos. Lembrando que eu falei numa live no meu canal com o Flávio, falei hoje no Facebook, meio-dia, que é o seguinte, tá? A gente tem que ir com calma. Nós temos que ir com calma. Nós temos que lembrar que temos famílias que dependem da gente. Então nós precisamos, os que vão voltar ao trabalho, se assim for feito, voltem com muito cuidado, com toda a higiene possível, com todos os protocolos cuidados que nós deveremos estar recebendo nas próximas semanas do governo do estado e também do nosso querido Mandetta. Eu queria passar aqui para vocês, nesse momento, aproveitar a minha fala aqui, para passar os números aqui de Joinville, se o Flávio me... Já vamos chegar em Joinville, Léo. Então tá, eu tô com ela aberta. Não, aqui. Segura pode... aí, segura aí que tu vai falar. Quando for Joinville, você vai abrir. Posso passar? Deixa eu só ler aqui alguns comentários.
O Jonathan Daniels falou o seguinte: ficar em casa é fácil. O problema é o dinheiro para alimento, para mim. Mas ele falou: pelo menos para mim. O Robson falou: boa noite, pessoal. Robson Carlos de Castro, meu brother. Boa noite, pessoal. Para mim, o governador do estado fez a coisa certa, pois viu que o povo estava em primeiro lugar e deu uma direção ao seu povo e está procurando uma solução para o seu estado. Abraço, abraço a você, Robson. Mandou bem, cara. Isso aí. Fátima Justin já fala o seguinte: meus meninos, me perdoe, sou muito verdadeira e vou ser aqui também. É muito blá blá blá. Deixa o Sérgio. Beijo, estou saindo. Fiquem bem. Beijo para você, Fátima. Aqui, cara, fique à vontade, mas ó, eu vou deixar a tréplica pro Sérgio Diz aí para Silva. Fátima. E aí nós vamos à próxima notícia, ok? Quer dar uma Olha. tréplica aí, Sérgio? Na prática, o que a gente está vendo é a mesma preocupação que quem está mandando mensagem de como é que vai pagar as contas em seguida, é a mesma minha. Eu vivo de publicidade. Publicidade significa o quê? Eu sou, né? Trabalho em televisão, no rádio. A pessoa só vai fazer publicidade comigo se ela tiver um negócio dela aberto. É isso aí. Então, eu tenho que procurar esse Bel lá há anos, comigo patrocinando o programa. Agora, o que que eu adianta eu fazer propaganda dizendo assim, olha, vai lá na Zibel, alugue, compre, venda. O merdeiro da putada, né? Ninguém pode ir lá. Então, o patrocinador, será que ele vai pagar o patrocínio de uma coisa que não está funcionando? Não. E isso vale, né? Eu tenho visto aí na televisão, a nível nacional, propagandas que ficaram sem sentido. Ah, eu vou comprar um carro, né? Ele faz propaganda de carro. Quem é que vai comprar carro com propaganda? E a loja está fechada, né? O ônibus não funciona para ele ir até lá. Então, é um absurdo, né? Compre agora o lançamento da General Motors. A própria fábrica está fechada. Nós temos toda fechada. E aí, daqui a pouco essa propaganda não vai ser paga, né? Como é que vai ser paga? É Fogo, como né, cara? minha travada, mas não adianta. Como é que vai pagar a internet daqui a pouco? É, Pergunto. nem fala, cara, nem Pô, fala. não Valeu, é? obrigado, Sérgio. Agora, porque a empresa vai lá, né? A Oi, a É. Vivo, dá conta dela, até porque ela está funcionando, mas eu não. Verdade. Mas no bolso, essa luz alumia, final do mês, senhor, só tem que pagar. Que coisa absurda, né? Mandou bem, cara. Deixa Vamos lá. eu passar para a notícia, segurem aí. Vamos passar para a notícia. O Jean e Beatriz falaram: vocês são todos notas 100. Obrigado, Jean. Fico Obrigado. feliz da sua palavra, meu filho. Obrigado mesmo. Foi meu aluno, gente querida pra caramba. Pessoal, vamos lá. Notícias internacionais ainda, hein? Falamos do presidente, falamos do governador. Vamos voltar para o internacional. A Organização Mundial da Saúde vê potencial para que os Estados Unidos se tornem o novo epicentro do coronavírus, segundo seu porta-voz. O país enfrenta aceleração de casos de coronavírus, ok? Isso foi em 22 de março. A taxa de crescimento era 9%. Se fossem mais de 600 mil contaminados, seria de 0,9%. A Organização Mundial de Saúde informou nessa terça que está vendo uma grande aceleração em números de casos do Covid-19, novo coronavírus, nos Estados Unidos, o que representa potencial para o país se tornar um novo epicentro da epidemia, informou a agência Reuters. O novo o grande epicentro da hoje, até essa notícia, o grande epicentro é a Itália. Agora vai ser os Estados Unidos. É a Lombardia na Itália. Questionado sobre essa possibilidade, porta-voz da MS, Margaret Harris, disse aos repórteres: estamos vendo a aceleração muito grande nos casos dos Estados Unidos. Então, há potencial. Os Estados Unidos registraram até o momento um total de 44.133 casos de Covid-19 e ao menos 554 mortes, segundo o balanço mais recente do Centro de Controle e Prevenção da Doença. Na segunda-feira, dia 3, o diretor-geral da Organização Mundial da Saúde alertou para o crescimento da pandemia no mundo. Então, a OMS ainda está falando em pandemia. Sérgio Silva, fala aí o que que você acha e depois lendo o pós. Vamos lá. Olha, agora há pouco a informação veio, a Síria, todo mundo sabe que a Síria está em uma guerra interminável, também decretou o recolhimento das pessoas. Portanto, a guerra parou,
não porque as pessoas fizeram a paz, né? Um foi lá e deu, estendeu a mão. Não, não pode estender a mão porque então pega coronavírus. Manda todo mundo com metralhadora, né? O cara vai ficar lá dentro limpando arma em casa, né? Olhando para a avó, dizendo assim, meu Jesus, preferia estar lá longe trocando bala do que ele estar aqui conversando com essa velha. Isso a Síria, né? Que está em guerra. Então, por que, que eu fiz esse comentário, né? Assim, um pouco jocoso, me perdoe as vozinhas. Né? Mas é o seguinte, nos Estados Unidos, eles estão falando que Nova York, principalmente, terá esse grande número de pessoas infectadas, mas quando eles falam infectados, não significa mortos. Isso, exatamente. Né? A Itália tem um número de mortos que chega a 6% das pessoas que foram infectadas. Na Alemanha não chega a 1%. Mas como? Qual é a diferença entre um e outro? Será que o alemão é melhor para tratar do que o italiano? Não. É que o povo italiano é mais velho. O povo italiano tem uma idade muito maior, principalmente na região onde nós, na Lombardia, onde as coisas estão acontecendo. Já países mais jovens, o Brasil é um país jovem, se comparado com a Itália. Nós não vamos ter um número de mortes, graças a Deus, como a Itália aconteceu. Falando na proporção, né? Número proporcional aos habitantes. A Itália é bem menor que o Brasil, 50 milhões, nós estamos em mais de 200 milhões. E nos Estados Unidos, agora é o que vai se observar. Bom, o que significa? Né? Eu imagino que esta semana, até agora, nós estamos vivendo, né? Que é a reclusão absoluta. Se na próxima semana, aqui no Brasil, ou por estados, a gente perceber que nós não temos o sistema de saúde pública completamente congestionado, que as pessoas, os hospitais conseguem atender, que tem UTI suficiente, aí aos poucos se libera, né? Não há dúvida disso. Mas se no final de semana esse troço deu um pique aqui no estado e também no país, opa, vamos ter que adiar um pouco mais essa volta ao trabalho, a meu prejuízo. Eu não quero nunca isso. Tomara que a gente consiga. Mas o ministro Mandetta também fez uma observação durante seu discurso hoje. Discurso não, foi entrevista. Ele disse, olha, os estados que mais me preocupam são os do sul do Brasil. Sério que ele falou isso? Ele falou isso. Os estados que mais me preocupam, por quê? Ele explicou. São os três estados com o maior número de idosos na proporção, verdade, segundo os dados do IBGE. Então, nós somos o sul, a região sul, é a região com o maior risco de mortes, não de pessoas infectadas. Uhum. De volta, tem que frisar. Uma coisa é a pessoa que tem o vírus e que não, muitos não sentem, ficam de boa, fica lá com um pouco de febre, enfim, mas não vão morrer. E outros, que daí sim são os casos graves, das pessoas que 90% têm mais de 60 anos. A confusão está aí, sabe? Ah, mas aumentou o número de infectados, o Brasil está com 2.500 infectados. Uhum. Ok, tem 7 mortos. Então, o que vale não é o número de infectados que a gente tem que verificar. É o número de mortes. 7 infectados, Joinville tem 7. Todos de pessoas que vieram de fora. Todos. Os últimos 2 que foram identificados aqui em Joinville, igualmente. Só veio da Europa. Muito bem. Mas qual é o número de mortes que nós temos aqui no estado? Tu sabe, Lennon, quantas pessoas morreram aqui? Não. Talvez uma ou duas, eu não tenho certeza. Exatamente. Então, veja, o estado inteiro está parado. Uhum. Né? Aí você lá no momento anterior, né? Ah, mas uma pessoa escreveu dizendo, ah, mas a gente não se preocupa com dengue, a gente não se preocupe com outras vezes. É verdade, sabe por quê? Essas vão continuar matando. O vírus é algo a mais dos problemas que nós já temos. E eu queria fazer também uma outra observação. Fique à vontade. Agora a gente está ficando dentro de casa, tem números que são bons para o Brasil e talvez até para outros lugares do mundo. A violência, certo? Por conta de assassinatos, de estupros, pela venda de drogas, caiu
barbaramente. Sério? Muito. Caramba, como é que pode, né? Olha só. Porque o bandido não tem mais como sair para vender a droga Entrei em para quarentena. É, não dá, não dá. Tá lá dentro. E o cara assim, barba, só que ele tem um monte de pó, um monte de droga, e calhado. Ele vai ter que usar o próprio produto. A loja de material elétrico tá lá com fusível, com tudo encalhado. Tem cliente. Também falhou. É. Bom, outra questão também é o número de acidentes de trânsito que diminuíram barbaramente. Caramba. Igualmente, como a circulação de carros e motos diminuiu, e E de muito, ônibus também, é né? claro que também, né? Você hoje anda e as estradas estão bem, então nós diminuímos o número de mortes por diminuição no trânsito. A prostituição, vocês vejam, né? E eu não falo das casas de prostituição, eu estou dizendo da prostituição de rua, que são aquelas crianças que são exploradas de 10 anos, de 11 anos, que ficam na beira da Absurda, né? estrada, nos bares de beira de estrada, vendidos pela mãe, pelo pai, enfim. Também esse mercado está paralisado há quase 15 dias, graças a Deus. Né? Então, se de um lado nós estamos vivendo um drama, eu não está trabalhando, você não está trabalhando, eu não estou trabalhando, as pessoas que estão na live, por outro lado, a gente tem que olhar também o lado positivo, que nós estamos revendo vários valores da nossa sociedade. Quando a gente sair desta pandemia, será que eu vou conseguir? Aliás, será que eu vou querer consumir tanta coisa? Comprar uma camisa nova que vem da China, que é uma barata? Não. Eu vou pensar duas vezes. Eu vou querer comprar uma camisa que seja feita aqui em Brusque, que seja feita aqui em Jaraguá, porque aqui eu sei que o emprego Malve. precisa. Aqui o emprego precisa voltar, né? Se eu for comprar um artigo que venha da China, eu vou estar dando emprego para o chinês. E eu estou quebrando o cara aqui do meu lado. Não Verdade. estou quebrando o cara do meu lado. Ah, eu vou comprar um eletrônico, né, Lenon? A gente precisa muito, coisa e tal. Eu não vou comprar, porque eu sei que esse emprego está na China, porque os eletrônicos não são feitos aqui Sim. na nossa cidade, na nossa região. Então, mercadorias que até então a gente estava acostumado a comprar na online, né, pelo Amazon, pelo Alibaba, enfim, tem que repensar isso, sabe? Será que a gente precisa dessas bugigangas que vêm lá de fora? Será que a gente precisa pagar um pouquinho mais barato uma mercadoria que é feita aqui do nosso lado? Será que a gente precisa ter um consumo de coisas tão supérfluas, muitas vezes, né? Eu via uma mensagem que eu recebia bem bacana. O cara dizia assim para mim, né? Olha, Sérgio, em vez de você ir fazer um lanche no McDonald's, no Burger King, enfim, por que você não vai fazer o lanche ali no. Pedir pelo telefone o cara que vende o hambúrguer ali no teu bairro. Por que que tu não vai pedir o que você falou há pouco no cara que faz a entrega para mim aqui da Vila Nova? Por quê? Porque se eu não privilegiar, se eu não comprar o hambúrguer do cara aqui da Vila, se eu não comprar a pizza do cara da Vila, ele vai quebrar. Ah, que maravilha. Certo? Claro, e se eu continuar indo no McDonald's, no hambúrguer, os caras não vão quebrar. Vão continuar existindo, são muito ricos, né? Então, por isso que eu disse que a gente tem que repensar um pouco. Será que comer um hambúrguer ali feito artesanal, estou dando um exemplo aqui, né? Pode ser várias coisas, enfim, de que a gente tem que valorizar um pouquinho a prata da casa, né? Em Ah, vez de eu ir boa. são do meu programa, Oh. falo. Finaliza, Sérgio. Manda ver, finaliza aí. Passo aqui com o Leão, né? Por que que não? A gente tem que se olhar, se abraçar. Agora não, por causa do vírus, mas enfim. Agora não dá, né? Mas a gente tem que se juntar, se ajudar muito, porque depois dessa encrenca toda, a gente vai ter que continuar vivendo. É isso aí. Vamos lá, então. Lennon, você, vamos lá. Vamos lá. Eu penso nessa questão dos Estados Unidos, que as pessoas às vezes falam, e não param para pensar na situação geográfica e situação econômica e situação social também. O Brasil recebe muito mais menos turistas, nós temos muito menos pessoas fazendo intercâmbio de trabalho,
como os Estados Unidos têm. Então, quando a China, e nisso eu quero deixar bem claro, e eu venho deixando isso bem claro nas minhas lives aí, que eu não culpo a China nessa doideira de falar que eles fizeram tudo de propósito, mas a culpa cultural de se alimentar de animais silvestres e através desses animais silvestres estar disseminando esse vírus para os chineses, eventualmente isso escapa da China e para o mundo, não é da minha ossada falar sobre isso, mas é da ossada mundial. Nós temos que falar, nós temos cientistas chineses de renome mundial lutando, pedindo, e pela primeira vez, parece que dessa vez tocou um pouco mais o coração dos outros cientistas. Eles já têm lá alguns sócios a mais, digamos assim, dessa ideia de mudar essa cultura do chinês comer animais silvestres. Mas, enfim, os Estados Unidos, ele tem um número muito maior de infectados, não só pela situação econômica do país, mas principalmente pelo trabalho que é desenvolvido entre imigrantes e entre os próprios americanos, sim, que muitos trabalham na Europa, e muitos europeus trabalhavam nos Estados Unidos, agora ficaram trancados em seus respectivos países pela recomendação das quarentenas. Outra coisa ainda rapidinho aqui, antes de mudar de assunto, é que eu creio que se você pegar o americano habitual, adolescente, ou nas primeiras idades da fase adulta, e um brasileiro, você vai ver que, infelizmente, o Sul também tem uma paridade junto com eles. Os americanos são extremamente gordos, eles têm um número de obesidade enorme, Lorda, gigantesca, né, lá nos Estados Unidos, que causa problemas pulmonares em muitas pessoas que têm a famosa obesidade mórbida. E os Estados do Sul, infelizmente, também têm uma grande quantidade de pessoas. Aí acaba sendo do grupo de risco, porque os obesos acabam tendo problemas cardíacos e respiratórios. Vamos embora, Flávio. Ok, pessoal, deixa eu correr um pouco da notícia aqui, e aí eu vou ter que correr um pouco para a gente não perder o fim da meada, ok? Mas até aqui eu estou assim, muito feliz pela participação de vocês, está ótimo, tá? Nós estamos com uma boa frequência, agora caiu para 5, mas estava 8, 10, 12, 15, então tá, ó, vamos lá. Quero pedir a vocês que estão nos assistindo, façam suas perguntas aqui. A gente está aqui para responder. A gente vai demorar um pouquinho. Não se sabe quando que eu vou conseguir puxar. Isso aí. A gente faz as suas perguntas, porque daí, pessoal, a gente vai respondendo. Vamos demorar um pouquinho, mas vamos responder. Vocês estão sabendo, as Olimpíadas de Tóquio seriam agora esse ano, foram adiadas para 2021, a pedido do primeiro-ministro do Japão, Abe Shinzo. Ele pediu ao Comitê Olímpico Internacional para adiar os jogos que deviam acontecer em Tóquio. E isso aconteceu terça-feira. Esse pedido foi terça-feira, dia 24. E então já sabe que vai ficar para 2021. A autoridade esportiva aceitou e a competição foi postergada para 2021. Agora eu quero fazer um paralelo, uma análise para a gente entender o seguinte: se o Japão é o Japão, como o Leandro já falou, como nós já citamos, uma cultura milenar, se o próprio Japão percebeu a calamidade que é o coronavírus, a ponto de pegar um esporte que é famoso, tem referência à Grécia Antiga, que, se eu não me engano, nem guerra paralisou. Nem guerras Olimpíadas paralisaram. Pô, então é uma coisa realmente séria, pessoal. Então, a galera da negação, vamos cuidar com isso aí. Fala aí, meu amigo Sandro Duarte. Boa noite. Sandro. Aí. Entende? Próxima notícia. A Organização Mundial de Saúde lançou nessa quarta-feira, hoje, um plano humanitário para apoiar países mais vulneráveis à pandemia do Covid-19 e novo coronavírus. E voltou a reforçar a importância de o mundo adotar medidas de quarentena e isolamento social para conter a transmissão do vírus, que tem se acelerado nas últimas 2 semanas. Então, a OMS novamente reforça para poder fazer a questão do isolamento e tudo mais. Vou só correr aqui porque tem muita coisa aqui. Outra coisa. Fontes da BBC News, todas foram G1, mas aqui é o seguinte: a dor das famílias proibidas de enterrar seus mortos na Itália. Muitas vítimas de Covid-19, doença causada pelo novo coronavírus, estão morrendo em isolamento hospitalar, sem famílias ou amigos. As visitas são proibidas porque o risco de contágio é muito alto. Quando alguém que você ama morre, dizer adeus pela última vez significa muito. Mas o coronavírus está roubando os italianos as chances de se despedir dos seus entes queridos.
A pandemia provocada pelo vírus que surgiu na China, como já falamos aqui, vem tirando a dignidade dos mortos e agravando a tristeza dos vivos. Foi você que falou, né, Leno, que estão sendo colocadas covas rasas para os mortos, né? Ou foi o Sérgio que falou? Não foi eu. O que eu comentei em questão é que estavam tirando de caminhão esse pessoal de lá. Cara, então, triste demais, cara. Triste demais. Tá ainda, né? É isso que, se você me permitir, fazer uma adenda. Rapidinho, aí, rapidinho. É isso que me deixa também preocupado, tá, gente? Porque, uhum, assim, todos os países que estão em quarentena não tem o número de mortandade caindo. Eu sei que não é exatamente por causa disso, e talvez se não tivesse na quarentena esse número seria muito maior, mas o que eu consigo perceber em tudo isso que está acontecendo é que o vírus chega aonde ele tem que chegar. Ele pode até atrasar, mas ele acaba chegando lá. A grande questão também que todo mundo tem que saber disso, tem que entender, é que não se pode colapsar o sistema de saúde do país em questão, no caso nosso aqui, o Brasil. Uhum. Então, se você achata essa projeção, você tem menos pessoas indo para o posto, lembrando isso, que não pode ficar lá. A pessoa chega lá, é constatado, né, que está positivo ou negativo, ainda é percebido se essa pessoa tem condições de permanecer em casa. Ela só vai internada com aquele problema que dá no pulmão. Sérgio, me ajuda aí, como é que é o nome lá? Do que dá no pulmão? Pneumonia. No caso da pneumonia e de necessidade de ventilador. Deixa eu falar. Saúde. Terminou? Eita. Vamos lá. Aí o corona, hein? Assim, tá, pessoal, o que me dá assim, uma tristeza no coração... Não posso conversar com você mais, tenho medo, Leno. Ah? Só para eu finalizar essa notícia, para te correr, porque a gente tem mais coisa para te falar... A tristeza que dá ao ver essa notícia é o seguinte: o agente funerário diz: cobrimos o cadáver com as roupas que a família nos dá, como se os vestíssemos. Diz ele, uma camisa por cima, uma saia por baixo. Eles não têm escolha, não se confiam em nós. Nessa situação sem precedentes, esses agentes funerários se veem como famílias substitutas, amigos substitutos, até padres substitutos. Isso ocorre porque a pessoa próxima àqueles que morrem do vírus geralmente fica em quarentena. Assumimos toda a responsabilidade por eles. Então, pô, cara, é triste pra caramba, né, irmão? Muito triste. Novidade de... Detalhe, não. Uma cena que também me chocou muito... Rapidinho, vou falar aí. Eles pegaram lá um pingue de patinação no gelo e interditaram para colocar os corpos ali para dar tempo de fazer os exames e, quem sabe, até fazer um enterro. A pessoa pode ficar no máximo uma hora em caixão fechado. Mas um ringue de gelo... Que isso, numa... cara? É, uma coisa. Que triste. Rapidinho, eu já pegava mais notícias pra gente poder analisar. Só pra gente correr rápido. Últimas notícias do coronavírus de 25 de março. A Espanha supera a China em número de mortes por causa do novo coronavírus. Na Índia, 1,3 bilhão iniciaram quarentena de 21 dias. A Espanha superou o número de mortes da China por complicações relacionadas com o novo coronavírus. E ultrapassou a Itália em fatais diárias. São 3.464 pessoas mortas pelo Covid-19 nas últimas 24 horas. Cara, isso é muita gente, brother. Foram registradas 700... Hã? Eu queria voltar aqui para as Olimpíadas ali, Harley. Ah, fala rapidinho. O Japão aí, ok, cancelou. No Brasil, isso vai representar um prejuízo para o COI, né? Com o Comitê Olímpico, de mais de 30 milhões de reais. Que eram valores que eles já tinham até contratado, de passagem, de material, enfim. Uhum. Só que eles também não iam ter muito dinheiro para viajar, não. Sabe por quê? O principal financiador dos atletas que vão para as Olimpíadas aqui no Brasil são as loterias. A loteria, né? Veja, e como as loterias, as lotéricas estão fechadas, não está funcionando a loteria. Caramba. Se não funciona a loteria, não tem grana para o COI e para outras cocitas mais. Ah. Muito bom, Sérgio. Só para a gente terminar aqui, tá, gente? Eu vou deixar vocês falarem já. Cara, eu tô assim, estupefato, cara. Olha quanta gente morreu. No Brasil, a última atualização da tarde de hoje registra, hoje é quarta, né? Registra 57 mortes, 2.473 casos confirmados de pessoas com Covid-19. E a taxa de mortalidade no país, no momento, é de 2,4%. Compartilhem a live. Isso. A Itália registrou 683 mortes nas últimas 24 horas. Cara, assim, é triste. Eu vou até correr um pouquinho aqui.
De acordo com a Universidade de Johns Hopkins, o número de mortes por complicações de Covid-19 superou os 20 mil. Até as 17 dessa quarta foram registradas 20.807 vítimas fatais. Acho que no mundo, né? Só menos 458.927 contaminados ao redor do planeta. Pô, caramba aí, ó. Olha só, hein? E são 113.067 registros de pessoas recuperadas. Cara, que absurdo. Mais notícias, rapidinho, antes de você deixar eu falar. O Exército Espanhol pede ajuda aos civis. O Exército Espanhol pede ajuda à OTAN. Número de mortes para ele supera 20 mil. Estados Unidos anunciou acordo federal para aliviar consequências. China suspende imposições drásticas impostas em janeiro. O príncipe Charles está testou positivo. Parlamento britânico encerra as atividades por 4 semanas. Tailândia decreta o estado de emergência dia 30 de abril. Irã pode enfrentar uma onda de Covid-19 de porta-voz. O governador de Tóquio pede isolamento da cidade até 12 de abril. A OMS faz apelo para que líderes se unam. E a Embaixada dos Estados Unidos pede retorno imediato de americanos que estão no Brasil. E aí eu vou deixar vocês falarem agora, antes que eu leia a notícia. Começa você, Sérgio. Não, começa Leno agora primeiro e depois o Sérgio. Vai lá, Leno. De tudo que falamos, bem rapidinho. Então, de tudo isso que você leu, eu gostaria só de falar sobre as Olimpíadas, né? Ok, fala aí. Eu achei muito prudente que não acontecesse, porque eu entendo que não temos espírito para assistir. Não tem. Não teria ninguém nas arquibancadas, seria deprimente, seria uma falta de respeito com as famílias que estão perdendo seus entes queridos, né? E principalmente... nós entendemos que o esporte ele é um brinde à saúde e no momento... A vida. Não é... É, à saúde. São pessoas saudáveis, exercitando, mostrando para nós aí coisas que sonho da gente alcançar, aqueles limites que eles alcançam. E nesse momento, isso não teria nenhum impacto positivo nas populações assistindo lá a uma coisa que seria completamente fora da nossa realidade. Aí você pode me dizer, mas então não pode nunca mais ter, porque sempre está acontecendo guerras e tal. Mas aí, a guerra na frente da Olimpíada, ela fica mais medíocre do que ela já é. Porque Exato. Ela é terrivelmente medíocre, pessoas se matando por poder. Agora, no caso de agora, não. Trata-se de doença. Estamos enfrentando um vírus que se mostrou muito mais inteligente Sim. do que nós. O vírus, mesmo não sendo um ser vivo completo, um ser que precisa do nosso DNA, né, enfim, precisa de células para se complementar e se reproduzir, e ele acaba fazendo um estrago mundial que prova que os seres humanos não são, nós não somos os principais seres desse planeta. Né? Nós temos aí os protozoários aí que fazem a festa quando eles querem, nós viramos aí copilotos quando eles estão, eles passam a ser os pilotos, eles passam a escolher quem vive e quem morre. Antes do Sérgio falar, o Robson Carlos de Castro disse: isso foi certo a se fazer, cancelar os jogos, pois muitos atletas são pessoas com o povo em aglomeração, vendo os jogos em um parque onde circulam muitas pessoas, como foi falado muito, vão ter a doença e não apresentam sintomas. Exatamente. Imagina o que seria com este povo todo mundo. Sérgio já representa, pois está todas paradas. Ele falou: acho que foi do Sérgio. Sérgio já representa, pois acho que é aquilo que o Sérgio falou. Pois estão todos parados e muitos têm que conseguir índice para ir. Ainda falando que o Sérgio disse sobre as Olimpíadas. E sem falar que muitos países falaram que iriam boicotar os jogos. Caramba, o Robson. Obrigado aí. Sérgio, deixa eu te passar. Olha lá. Pode falar. Não, eu só queria completar, eu vou daqui a pouquinho ter que sair da live, infelizmente. Amanda, aqui a minha mulher já disse que não pode ficar tão tarde assim acordado. Ah, é verdade. Um inteirinho, né? Então, eu ainda tenho que passar sabão, tomar banho, que é uma coisa que só passa cada 3 meses. Agora é um absurdo. Flávio. Eu sofri para acompanhar o Sérgio na Feira 7 de São Paulo do ano passado. Infelizmente, Sérgio, recebi aqui o aviso de cancelamento de uma Feira 7 que aconteceria agora. Poxa, nós fomos convidados através do meu e-mail. Foi difícil seguir o Sérgio por 12 horas ali.
O homem não para nem para almoçar, cara. Ele não para. Sérgio, eu fiquei de cara com o vídeo. Ficou muito bom, cara. Ficou muito bom. Falei. Porque tu imagina eu suando e fedendo com todo. Ajuda comigo, por isso foi difícil. Ô, Sérgio, sobre a embaixada americana pedir o retorno imediato dos americanos que estão no Brasil. Isso mostra, isso nos dá algum índice de uma preocupação? Deixa eu só ler aqui o que foi falado aqui, ó. A gente tem que lembrar que o Distrito Federal é um dos estados mais atingidos pelo coronavírus, né? O Distrito Federal. É verdade, é verdade. E é claro que a embaixada está fechada, porque como é que ela vai receber alguém, por exemplo, a autoridade não tem como abrir, né? O cidadão não pode ir lá entrar na embaixada. E o que eles vão estar fazendo aqui no Brasil? Tomando cafezinho, o dólar a cinco pau e pouco. A cinco pau e pouco, hein? Aqui, pelo menos, vocês vão poder gastar em dólar, não em real. Peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu abrir a imagem aqui. Tá, agora a imagem está aberta aqui. Eu vou ler, tabela, tá vendo aí? Eu vou só ler aqui a mensagem rapidinho, vou deixar o Sérgio falar. Os Estados Unidos já haviam solicitado aos seus cidadãos do exterior que voltassem ao país por causa da pandemia do coronavírus. Nessa terça, que foi ontem, a Embaixada Americana no Brasil mostrou opções de voo disponíveis do Brasil para os Estados Unidos. O aviso foi direcionado aos norte-americanos que vivem aqui no Brasil. Cerca de 2 horas antes da Embaixada dos Estados Unidos do Brasil listar as opções de saída via aérea do território brasileiro, o presidente fez um pronunciamento pela TV, contrariando tudo que quis. Ah, tá, aquilo que a gente foi falar. Deixa eu ler o texto que tá aqui. Tá. De acordo com o aviso de saúde global em nível 4 do Departamento de Estado De acordo com o aviso de saúde global de nível 4 do Departamento de Estado, os cidadãos dos Estados Unidos que vivem nos Estados Unidos devem providenciar retorno imediato para os Estados Unidos, acho que é os americanos que estão aqui. A Embaixada dos Estados Unidos em Brasília gostaria de informar os cidadãos americanos do Brasil que opções de voos comerciais permanecem disponíveis com saída do Brasil para os Estados Unidos. Porém, esperamos que esse número diminua. Os cidadãos dos Estados Unidos desejam retornar aos Estados Unidos, devem fazê-lo o mais rápido possível, pois a situação de viagem está mudando muito rapidamente e a disponibilidade de voos está sujeita a alterações. Os horários de voos domésticos no Brasil também está sendo reduzido significativamente. E os cidadãos americanos, que atualmente estão fora dos portões internacionais, identificados abaixo, devem monitorar sua capacidade de obter voo de conexão, consultando o site de aeroporto mais próximo. Ou seja... Você não faz isso com o pessoal que está lá no... Com certeza! Está no México, nas Américas Centrais... Não tá conseguindo voltar para cá, estou dormindo nas praças. O que vocês estão achando sobre isso? Vai lá, Sérgio Silva, diga aí. Sérgio Silva. Olha, os Estados Unidos já fecharam as suas fronteiras com a Europa, com o Canadá, com o México, e é claro, vão fechar com o Brasil também. Uhum. Se não entra e sai ninguém do Brasil para os Estados Unidos, dos Estados Unidos para cá, como é que o pessoal das embaixadas teria um privilégio? Né? Então, eles estão antevendo o que ali na frente vai acontecer. Portões fechados, tanto para brasileiros querendo entrar, como americanos querendo entrar. E como disse o Lennon, bem lembrou, nós temos muitos brasileiros retidos, assim como nós temos muitos estrangeiros hoje aqui no Brasil. Então, quando a gente está falando nesse caos da humanidade, certo? Não temos mais aviões, nós não temos mais caminhões, os navios estão todos nos portos. Nem por navio você pode ir de um lado para o outro. Né? Então, os americanos simplesmente estão usando um protocolo. Risco para os seus cidadãos em embaixada. Se acontece risco, volta para os Estados Unidos ou em qualquer outra embaixada. A mesma coisa no caso de um rompimento diplomático. Olha, não quero mais aquele governo, briguei com aquele governo, volto para os Estados Unidos, deixo apenas uma pequena representação. E, nesse caso, sempre é alguém da área militar. Então, os Estados Unidos não rompeu com o Brasil, pelo contrário, mas, por uma questão de saúde pública, está mandando de volta e só fica aqui o que nós chamamos de adido militar.
ou representante militar dos Estados Unidos. Ô, Flávio. Mandou bem, você mandou bem, boa referência. Fala, Leandro. Flávio, eu gostaria de pedir aqui para o Sérgio Silva, antes dele deixar a nossa live, para ele, que é uma pessoa querida por todos os joinvilenses, né, devido aos programas que ele teve na TVBE, né, devido a toda a história que nós temos aí de sucesso do Sérgio Silva, para ele pedir para os nossos patrícios aqui, para os nossos joinvilenses aí que estão em idade avançada, ficar em casa, Sérgio, peça para eles, sendo na horizontal ou sendo na vertical, que eles fiquem em casa, pede para o netinho ir no mercado, quer conversar, conversa pela internet, não fique nas esquinas, Sérgio Silva. Vamos lá, Sérgio Silva, manda ver. Eu conheço bem a tua história de família, tu tens um amor de pai maravilhoso, tu recebe os teus netos, tu recebe os teus filhos, né? Tu recebe a tua sogra, que já é uma coisa mais difícil para a maioria das pessoas. Né? Não, ela está ali bonitinha, enroladinha ali na sala. Ela está bem bonitinha lá. Não, deixa ela assistir. Então, eu vou para a tua casa. Então, esse mesmo cuidado que o Lennon está falando, que ele pratica de verdade, é natural que a gente também faça com que as outras pessoas também assim nos acompanhem. E aí começa pelo nosso exemplo. Começa pelo nosso exemplo, né? Eu me dou muito bem com a minha sogra, muito bem, mas ela também está na área de risco. Eu não vou até a sua casa e ela também não vem aqui na minha. Também tem uma série de pessoas, a minha irmã, por exemplo, ela está em tratamento de câncer, eu também não vou lá conversar com ela, falo através do WhatsApp, através da ligação compartilhada. Então, eu tenho que dar um exemplo meu, pessoal, para poder também pedir para os outros fazerem a mesma coisa. Tem gente... Minha, né, vai fazer comida, esse atleta, sabe? Eu já vi gente andando lá e ainda posta. Isso é uma coisa ridícula, absurda, né? Isso é uma coisa falsa. Isso é uma coisa desumana. Isso é uma coisa que não pode se admitir na civilização no momento em que o mundo está vivendo. São mais de 157 países do mundo que estão vivendo que nesse momento você, Harley, o Lennon e eu estamos passando. Ninguém saindo de casa. Era isso, esse é o meu recado. Não apenas os velhinhos, mas os jovens também. Façam o possível para não sair. Faz um rodízio, né? Hoje a mulher vai lá comprar o pão. Amanhã é o marido que vai no supermercado. Ou precisa de uma farmácia também. Uma pessoa da família sai. Uhum. Se mora sozinho, menos mal, né? Mas, de qualquer forma, planeje. Saia uma vez por dia, em pouco tempo. E sempre, uma coisa importante também, sempre fique próximo da sua casa. Você tinha um hábito, por exemplo, da padaria ser mais distante? Não, vai aquela pertinho da sua casa. Você ia no supermercado lá no outro lado da cidade? Não, vai no supermercado ali perto da sua casa. E aí você colocando uma área de circulação menor, você também tem menos risco de pegar, assim como tem menos risco de levar. Esse é o meu último recado aí, agradecer ao Harley, ao Leno e às pessoas que nos aturaram até agora nessa live. Sérgio Silva, eu quero agradecer de coração você aqui com a gente. Você é um cara, pô, conhecidíssimo aqui em Joinville. Você tem um trabalho na televisão também magnífico, então eu me sinto honrado de você estar aqui. E, cara, aqui, Flávio Rain News, se você me quiser aparecer, falar com a gente aqui, eu vou me sentir honrado, ok? Um grande abraço pra ti, meu irmão. Tamo junto, tá? Chama assim. Depois eu mando a conta na internet. Valeu. Valeu. Obrigado, valeu, irmão. Sério. Abraço, tá? Valeu, um abraço. Fica com Deus, pô, irmão. Só. Passe bem, você, valeu. Flávio, posso falar então aí que eu vou fazer um... Tá, fala que a gente tem Vamos tempo lá. Aí. Rapidamente. Gente, pra vocês que estão indo, depois assiste, Sérgio, assiste no Facebook do Flávio. Passa pra ele o link, pra ele no Facebook. Isso, beleza, então. Olha, valeu, só, Sérgio. Gente, o que que acontece? Você que tem que ir na padaria, você que tem que ir no mercado, vou voltar a frisar o que eu já falei ontem, você está indo lá mexer na câmara de frios, né, lá onde tem a câmara de frios, você vai notar que aquele alumínio, aquele pegador lá, ele está sempre gelado. E muitas pessoas tocam naquele pegador ali por hora, não é nem por dia, é por hora. São muitas pessoas que entram e saem e tocam ali. E está mais que comprovado, mais que sabido, de que o vírus vive muito bem em superfícies de metal. E pior ainda se for superfície que está abaixo da temperatura natural.
Tá? Se por um lado o vírus morre rapidamente em temperaturas acima de 25 graus, ele não consegue sobreviver. Ele sobrevive cerca de, segundo me passaram, de minutos no sol. Ele morre mesmo. Mas assim, em superfície de alumínio, ferro, metal, e estiver abaixo da temperatura, né? Porque você pode ver que ali está sempre gelado e suado, né? Uhum. Ali o vírus. Ali é a casinha do vírus, é ali que ele vai estar. Então não toque. Não toque ali. Se você precisar, você bota alguma coisa na mão, um plástico, faz igual eu. Vai lá na verdureira, disfarça que você está olhando as verduras, pega uma sacolinha daquela de colocar, de você colocar a verdura dentro, aquela de plástico fino, veste na sua mão como fosse uma luva, vai lá, abre, pega só o produto que você vai levar para casa, tira a sacolinha como se estivesse tirando uma luva de médico, sabe? Vira ela ao contrário, segura ela, vira ela ao contrário para você segurar a outra parte e joga. Usa a camisa, usa a parte da camisa chegou assim, faz chegou em casa, lave as mãos, passe gel e, se possível, tome um banho, claro. Ok, pessoal, vamos falar de Joinville agora? Chega de falar de Joinville. Eu vou pedir pro Leno passar passar pra gente aí. Eu quero mandar um beijo pra Francis. Francis, te amo, meu doce. Professor, senti muita falta de você. Manda um beijo pra você e pra Bianca, tá? Não tem nenhum atleta aqui, não, tá? Só eu. Que nada, tô brincando. Deixa eu só abrir aqui uma coisa aqui rapidinho. Pra eu abrir já aquilo que você vai falar sobre a situação de Joinville. Vou abrir aqui. Pode falar que tá. Vamos lá então. Aqui. Joinville contra o coronavírus. Vírus casos em Joinville registrados no dia 25 do 3, que é hoje, né? Isso. Até as 11 da manhã. Situação. Opa, deixa eu passar para cá. Isso. Situação dos casos aí. Notificados: 162. Descartados: 119. Agora, a grande queda de ontem para hoje. Aguardando exame. Caiu para 38, ou seja, aumentou os casos descartados. Casos confirmados, subiu apenas um ontem, era 4, hoje passou para 5. Óbitos continua zero, o que nos deixa muito, muito felizes, né? Muito feliz mesmo. Que o Joinvilense, embora o Joinvilense seja festivo aí, nós estamos conseguindo manter essa doença no nível bem baixo aí de contaminação, professor Flávio. Ok, um abraço para Francis, Entraut, para Bianca, Entraut, para o Gustavo Dona, que falou oi para mim e oi para o bolso. É isso aí, pô, tô aqui, tá ok? Ó, na tela do seu celular, da sua TV, do seu computador, está aqui na data de hoje. Leandro, tá acompanhando aí da live, hein? Tô. Tá aparecendo para você aí já ou não? Não, ainda não, porque o meu aqui tá com bastante atraso, mas vai embora, tá no barco. Aqui tá mostrando, gente, assim, ó, dados divulgados são baseados nas informações fornecidas pelo governo do estado por meio dos resultados de exames feitos no laboratório central lá, sim, ok? Então, se alguém quiser informação, joinville.sc.gov.br, coronavírus. Então, esses aqui são os dados atualizados. Deixa eu falar aqui pra você o seguinte, cadê minha folhinha? Deixa eu voltar pra cá. Deixa eu ratificar, joinville.sc.gov.br/coronavírus. Isso aí. Gente, Joinville também terá higienização de ruas com medida de prevenção. Fonte da NSC Total. Depois do dia de estudo, a Prefeitura de Joinville vai realizar desinfecção de ruas com higienização de locais onde há mais acesso de pessoas, como a frente de postos de saúde, para atendimento a hospitais. A iniciativa repete o procedimento adotado por Jaraguá do Sul e outras cidades de Santa Cruz de SC. Nessa quarta, o secretário de Saúde deve divulgar o cronograma de aplicação do produto. O planejamento é começar até uma semana. A higienização das ruas será para reduzir a possibilidade de contaminação por micro-organismos, incluindo o coronavírus. A contratação do serviço de aplicação está em andamento. Até agora, Joinville teve só quantos casos aí? 5, né? Leandro? 5 casos. Aqui está 4, né? Os pacientes estão isolados em casa, em tratamento, sem necessidade de internação. Olha só, eles não estão em hospital, os pacientes de coronavírus. Estão em casa, isolados em casa, em tratamento, sem necessidade de internação. Não estão internados, que bom. Nessa terça-feira passada, a prefeitura... Não passando o vírus dentro do hospital. Exatamente, infecção hospitalar, né? Nessa terça-feira, que foi ontem, a prefeitura prorrogou o decreto municipal de restrições, acompanhando as medidas do governo do estado.
Parabéns, Guto Dever! Quem diria que eu estaria te elogiando aqui numa live minha? Parabéns, senhor Guto Dever! Parabéns! Lennon! Vamos lá, então. O que dizer sobre esse grande pedido? O pessoal está perguntando aqui se o nosso governador é de esquerda, não é não, tá? Ele está falando aqui na Quem minha live, perguntou? no meu chat aqui comigo, aqui da Ah, assistência, se tá na pronunciou tua live aqui. também? Tu Ele tava quer fazendo saber live se... também? Não, ele está falando comigo no chat aqui, ele está assistindo Quem tá aqui. falando? Eu vou passar aqui. O José Soares. Deixa eu Estou ver. passando nesse momento para ele aqui. Não, ele está no Aqui meu na chat. nossa Estou live? passando. Não, ele está assistindo a live, mas. Não, não está assistindo a live, está Ah, perguntando tá. para mim no meu chat. Tá, Olha só, tranquilo, beleza. Responde direito. deixa eu voltar a falar rapidamente aqui, aproveitar que a gente está falando aí de lavar as ruas, né? Que é muito importante. E o que acontece com os bairros onde não tem, que nem a minha rua aqui, as ruas que não tem asfalto. A minha preocupação, andei conversando aqui com uma amiga minha que mora. Puta, agora eu sempre esqueço o nome da ilha. Ela mora numa ilha do Caribe, tá, gente? Eu não lembro o Ô, oh, nome, mas caramba! é uma das ilhas lá. Trindade e Tobago. Ah, não vou lembrar, cara. É uma ilha lá. Roce Dias. O que que acontece, cara? Esse vírus, fora assim, no ambiente solto, ele não fica muito tempo no ar, a não ser que for lugar frio. Por isso, chegando o inverno aqui para nós, a situação muda. Ele vai conseguir ficar mais tempo vivo. A única condição de você pegar ele no ar é se passar alguém, por exemplo, de bicicleta, essa pessoa passar, ou, sei lá, falando no Espirrando, telefone, então. cantando ou espirrando. Então, é um caso muito raro. Agora, as pessoas, embora você ache, pode ser para você nojento, mas as pessoas cospem no chão muito mais do que você imagina. As pessoas Sim. jogam seus enfim, suas secreções nasais no chão muito mais do que você imagina. As pessoas tocam em seus sapatos muito mais do que você imagina. Então, lugares de calçada, de asfalto e principalmente entrada de postos de saúde, hospitais, né? Ali vai existir em breve uma grande. Se já não está assim, Joinville não, porque os casos são muito, muito poucos ainda, mas é possível que lugares assim, as pessoas transitando ali, larguem um número expressivo de vírus ali, naquele chão. E aí acontece que, aonde é asfaltado, aonde é vitrificado, são aqueles pisos vitrificados, esses lugares tornam-se fonte de contágio. Então, lavar esses lugares, né? Fazer a higiene desses lugares é uma quase uma obrigação, sempre, né? Sempre, né? Na frente Sim. de posto de saúde, sim. Mas, assim, é sempre o asfalto ou a calçada vai ser negligenciada, né? Porque não é de costume o posto de saúde limpar a sua Já calçada. deveria fazer isso sem precisar da pandemia, mas Mas como não parabéns a si acontece, mesmo. então parabéns aí à prefeitura de estar assumindo essa postura, né? Eu fico muito contente, né, de saber que o nosso prefeito vai agir assim, Flávio. Que bom, também fico feliz. Pessoal, próxima notícia. Pessoal, acho que deve achar que só fala de coronavírus, mas é a máxima da que está acontecendo esse ano. Lembra que 2020 nós nunca esqueceremos desse ano pelo que está acontecendo. Ah, em novo avanço, a dengue chega a 180 casos em Joinville no ano. Carro de som vai alertar sobre limpeza. A contaminação pela dengue continua em disparada em Joinville. Neste ano já são. Estou falando 2020, tá? 180 casos de pacientes com a doença na cidade, chamado autóctones, em 2020. Em todo o ano passado, foram 4 casos autóctones do município. Para reforçar um alerta pela prevenção, o carro de som está passando pelas ruas da cidade com alerta sobre a necessidade de limpeza dos quintais, incluindo as calhas. Um aumento seria ainda mais adequado para a remoção de água parada, porque a maior parte das famílias está em casa devido à quarentena de prevenção ao coronavírus. Ok? As residências continuam sendo vistoriadas pelos agentes de endemias. Também está sendo aplicado produto de combate ao mosquito de transmissão da doença. E o mutirão previsto para esse sábado, com presença de 750 pessoas, para percorrer as ruas do Comasa. E foi cancelado por causa da participação de equipes de saúde dos esforços Aumento seria mais da adequado para remoção. prevenção contra o coronavírus. Essa é a primeira nossa notícia, então.
180 casos de dengue em 2020, cara, isso é coisa pra caramba. Antes disso, tá? Quero dizer que o Gustavo Dono acabou de falar. Ele falou que tá com vontade de voltar pra escola, não aguento mais ficar em casa, nem eu, filhão. E ele quer rever os amigos. Joinville está preparada para esse vírus? Boa pergunta, Gustavo. Será que Joinville está preparada para o pico do coronavírus? Não sei. Porque pela dengue. Nem vai acontecer. Pra dengue, não tá. Pra termos 180 casos, pra dengue, Joinville não está. Aí se retorna aí, ó. Uhum. Olha só, tá. Eu acho que Joinville está sim preparada e está demonstrando isso. É justamente a gente notando aí que foi fechada na hora certa. Nós temos um caso só a mais e nós temos os casos descartados aumentando também, ou seja, diminuindo os casos de positividade do vírus. Nós temos aqui o enfrentamento da doença. Eu gostaria muito, Flávio, desse momento, de agradecer profundamente a essas 5 pessoas que estão infectadas e estão demonstrando através dos números que não estão infectando ninguém, ou seja, estão realmente em suas casas, respeitando o isolamento, Flávio. Ok, vamos lá, pessoal. Eu perdi 2 notícias aqui importantes que eu vou falar rapidinho aqui. Além de tudo, o canal Flávio Halley, além de informar, ele busca levar a você informações que você não recebe. Deixa eu falar aqui. Idosos vão receber vacinas contra a gripe dentro dos carros de Joinville. Olha que bacana. Unidade especial. Tá aí, né? Hã? O Florianópolis está com surto de influenza. É verdade. Unidade especial vai funcionar e vai ser sobre. Acho que por influenza mesmo, vai ser para H1N1 mesmo. Unidade especial vai funcionar a partir dessa quinta-feira na Arena Joinville. Os idosos que precisam se vacinar contra a gripe terão uma nova opção a partir de quinta-feira, amanhã. O município montou uma unidade de vacinação com atendimento dentro dos carros. A ação inicia a partir das 8h30 na Arena Joinville, 8h30 da manhã. O serviço vai funcionar das 8h30 até as 16h30, enquanto durar as doses. Hã? Maioria não tem carro. Tem que passar de ônibus. Motorista, para o ônibus aí. É verdade. Então pede um Uber, você que não tem carro, pede um Uber. É ali na Joinville, ali no Guarabara. As pessoas de renda de pouca renda com essa não dá, né? Os autônomos, eles vão... Mas acho que é um ponto de partida, né? Vai no posto de saúde, mais perto. Um grande ponto de saída, grande. Parabéns pela... Parabéns mesmo. E vai e isso aí, gente, é para a gripe da H1N1, como o Leandro já falou. O serviço é exclusivamente para idosos acima de 60 anos. Se você tem 59, nem vai, porque você não vai receber. 60 anos. Aqueles chegarem em automóvel serão vacinados. Será permitido que tenham no máximo 4 ocupantes no carro. A Secretaria de Saúde de Joinville orienta para que não levem crianças no carro. Será aplicada exclusivamente vacina contra a gripe H1N1. Bom, além disso, também falamos da higienização das ruas, né? Não é isso? Agora, Joinville, coronavírus, Joinville vai ter que coletar exames apenas para casos mais graves, ok? Deixa eu ver, acho que tá acabando já, cara. Pode falar, manda ver. Nós temos um detalhe aí nessa questão de internamento, que é bom que você que tá assistindo a live depois vai assistir a gravação, que vai ficar na timeline. Eu espero que o professor baixe isso e coloque também no canal Flávio Halley e também lá nos Bandeirantes, que isso aqui é muito importante. Essa live de hoje é extremamente importante, poderia até colocá-la como data histórica, né? Exato, e acontece toda quarta às 20 horas, pessoal. Mas estamos fazendo isso há quase um ano, semanalmente. Baixa esse vídeo, sabe, baixar o vídeo do Facebook, se não sabe, me pede, depois eu explico, e coloque lá no Flávio Halley, no canal de YouTube Flávio Halley, que essa presença ilustre hoje aí elevou o nível. Uhum. Pena que o Marcelo não estava, mas elevou muito o nível. Não, eu posso fazer isso, cortar um pouquinho e coloco. Tá, então olha só, É imprescindível que você entenda uma coisa. Uma vez que você é detectado como positivo, não significa que você vai ficar internado, não. Tira isso da sua cabeça. Uhum. Mesmo você testando positivo, estando com febre, você vai ser enviado para a sua casa. Você vai ter que ficar isolado na sua casa. Ah, mas por que isso? Porque você estando dentro do hospital, você vai infectar pessoas que estão em estado de cuidados, pessoas que estão convalescendo, pessoas que estão em estado frágil de saúde. Você indo para sua casa, você ficando isoladinho lá no seu quarto, não recebendo ninguém à toa, as pessoas não vão poder ficar entrando no seu quarto, é a vida que segue, você acaba sendo, curando, é só esperar passar o tempo. Agora, pessoas que precisarem de ventilação, aí sim, né, são internadas e isoladas dentro dos hospitais, em último caso, né, são destinadas à UTI, né?
Mas, assim, a grande maioria dos casos do Brasil não estão tendo internação porque as pessoas não estão na fase aguda. As fases agudas, a gente tem aí já os 40, se não me engano, 46 mortos até agora, né? Pessoas acima de 80 anos aí, a grande maioria que faleceu, né, devido ao estado frágil e ter pegado essa doença. E outra coisa para vocês entenderem, nós temos hoje mais de, se não me engano, mil e quantos casos no Brasil? Tem um número aí, Flávio? Cara, agora não tá. Sei, deixa eu ver. Eu vou dizer um número aqui. Depois, lá no início do vídeo eu falei. Então, vamos lançar 1.200 casos, acho que uma coisa assim, um pouco mais, né? Tá. Onde você tem 46 óbitos. Por que isso? Porque você tem o famoso 2%. Tá? O Brasil está com um nível de 2% de óbitos. Caramba. Qual é a diferença para a média mundial, que está de 4,6? Acontece que um nível muito pequeno de pessoas abaixo de 45 anos, ou seja, de 20 a 45 anos, proveniente de problemas pulmonares, respiratórios, baixa imunidade, essas pessoas, quando vão em estado grave para o hospital, precisando de ventilação, são prioridade. Você retira o ventilador das pessoas de idade avançada e deixa essas pessoas irem a óbito para salvar as pessoas mais novas, tá? Isso parece ser desumano, mas não é, né? Você tem que ser matemático. Então, os médicos salvam os mais novos porque tem chance de ter uma vida mais longa, tem chance de recuperação, natural, né? Tem chance de ter menos sequelas. Então, por uma questão de sobrevivência, eles deixam as pessoas mais velhas. E por isso que dá esse salto para os 4,6%, né, nos países de idade mais avançada. Eles morrem não por causa da doença, mas por terem que sair do ventilador, que é passado para os mais novos. Flávio Harley. Ok, vamos lá. O Robson falou, atualizando, e falou que ratificar são 7 em Joinville. São 7 casos, número de pessoas com coronavírus. Eu li aqui os das 11 horas da tarde, eu não recebi. Ah, então por isso. O Gustavo falou, engraçado que a China, cidade de Wuhan, já está com poucos casos, né? Verdade. Pessoas que fumam têm mais chance de contrair o vírus? Tem sim, tá? Tem sim, por causa do cigarro. Flávio, tem explicação também, né? Infelizmente, lá já alastrou e já levou aquelas pessoas que estão em situação mais frágil. Sobrou só as pessoas que vencem o vírus. Porque a gente tem que lembrar que praticamente 86% da população tem condições de enfrentar esse vírus, na sua totalidade, de passar pelo vírus apenas com alguns leves sintomas. O que, por um lado, é bom, por outro lado, é péssimo. Com pessoa certeza. Que contrai o vírus e não manifesta nenhum tipo de doença, quando manifesta uma simples febre, essa pessoa continua contaminando por até 30 dias aí. Exato, vamos lá. Continuando, a CIRGE faz entrega de equipamentos para a saúde de Joinville. Muito bom. A entidade de empresários já adquiriu 1.000 macacões e 150.000 máscaras dos mercados nacional e internacional. A pandemia do coronavírus tem sensibilizado os joinvilenses de diversos setores da sociedade para o combate e a prevenção ao vírus que atinge todo o país. Entre eles está a Associação Empresarial de Joinville, a CIRGE, que realizou nessa quarta-feira, hoje, a primeira entrega de parte dos equipamentos adquiridos para doação do sistema de saúde. Parabéns, Assige. Foram entregues 200 macacões e 2 respiradores de ar que foram comprados no mercado nacional. No entanto, ainda há outros materiais que já foram adquiridos no mercado internacional e que serão disponibilizados nos próximos dias ao município. A Assige tem mantido uma campanha de arrecadação de recursos que vai até abril para aquisição dos produtos. Foram comprados também 1.000 macacões, dos quais 800 ficarão no Hospital São José e que poderá distribuir para as unidades de saúde. São 150.000 máscaras que vêm da China, olha só, 50.000 específicas para profissionais de saúde, que devem chegar no prazo de 15 a 20 dias em Joinville. Estas estão em cotações, mais respiradores de ar, óculos, máscaras e aventais e álcool e gel. A CIRGE atua com 3 fontes de apoio. Para todas elas, temos recebido participação dos nossos associados da comunidade. Uma é a aquisição de equipamentos.
Outras são obras de conclusão emergencial. E terceira é a central de triagem montada na Associação Atlética da Tupi. Parabéns à CIG, isso é muito importante. A sociedade joinvilense, né, o empresariado de joinvilense se mover, é bonito, é impressionante e algo a ser levado a sério. Então aqui no canal a gente dá mérito no que precisa ser mérito, entende? Então parabéns para a CIG. Eu já teci alguns comentários aqui sobre essa instituição. Por mais que tenham sido, eu sempre, respeitei grandemente a CIG. Parabéns, empresariado Joinville, pela atitude extremamente nobre. Vai, Lera, pode falar. É, tem aqui várias pessoas entrando no meu Face aqui dizendo que a live está bloqueada para entrada. Então alguém denunciou a nossa live. Será? Mas eu estou disponibilizando no meu Perfil. Você está conseguindo ver? Você está conseguindo ver aí? Tô avisando para todo mundo ir lá no meu perfil. Não, fala teu perfil lá e compartilha. Não, mas o link que eu tô passando da live, ela dá como bloqueada. E eu pedi para as pessoas irem lá no meu perfil. Vamos ver se eles vão conseguir entrar aí. Vamos ver. É porque o meu aqui não tem nada bloqueado. Deixei tudo aqui para todo mundo. Não tem nada assim. Não. Parece que alguém aqui bloqueou. É a live, o Facebook pode ter bloqueado a live, sim. Será que o meu vídeo? O meu vídeo foi bloqueado hoje. Ele saiu da timeline. Eu só tenho. Eu só consigo entrar nele através das respostas. Você tentou abrir ele? Você conseguiu olhar o meu vídeo? Falar do meu vídeo lá? Assistiu o meu vídeo? Não, eu vi o teu vídeo, abriu lá de boa, só abriu aquele formato bem escroto, ficou bem grandão, né? Bem desproporcional, mas abriu. É, mas isso significa que ele saiu da timeline. Tá, então ou alguém denunciou, algum babaca ter denunciado, não sei. Uma coisa assim. Ó, o Gustavo falou que tá conseguindo ver. Não, sei. Quem tá dentro da live, sim. Agora vamos ver quando a live fechar. Se a live fechar e não conseguir ver. É, quem tá clicando. É, acho que é quem assistiu, assistiu, quem não assistiu, não vai conseguir assistir. É. Quem tá clicando no link de compartilhamento, que eu compartilhei aqui por link, tá dando como bloqueio. Então eu pedi para essas pessoas se dirigirem ao meu Facebook, porque tá lá na minha timeline, lá o vídeo rodando lá. Sim. Toca ok, mais alguma coisa? Tá, deixa eu falar aqui. Opa, amigão, não chamei você, cara. Esse negócio do Google é um porre, cara. Assistente do Google. Vamos lá, continuando. Vamos lá. De acordo com o secretário de saúde, Joinville, pico do coronavírus em Joinville está previsto para abril. O Jean Rodrigues da Silva faz análise de situação na cidade e qual o planejamento para as próximas semanas. 12 dias após a confirmação do primeiro caso de coronavírus em Joinville, o secretário de saúde, Jean Rodrigues da Silva, fez uma análise da situação da cidade em relação ao novo vírus. Segundo ele, o município esperava mais confirmações de casos até agora, mas os resultados ainda não podem ser comemorados porque o pico da doença está previsto para abril em Joinville. Cara... A tua live tá pública? Eu sempre faço live pública, sempre. Deixando um aviso aqui que não pessoal de Portugal aqui que queria estar assistindo não conseguiu, que não. Pena, eu vou abrir aqui, ó, navegador. Vou abrir aqui o navegador. Veja se tá público aí que o pessoal não tá conseguindo. É, cara, tudo que eu boto aqui no meu Facebook é público. Depois que eu deixei ele público, nada mais precisa ser feito. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos tirar só um minutinho, pessoal. Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou dar um perfil aqui, vou clicar. Ó. Abriu aqui. Tá aqui, ó. Um compartilhamento, 68 comentários. Deixa eu ver aqui. Tá aqui, ó. Só um minutinho, pessoal. É. Tá aqui. Tá de boa. Não é só português, não. Tem um brasileiro também aqui. Ah, e tá. Ah, deixa eu botar. Vou deixar público agora. Fala pra eles virem. Ah, não estava público. É, não sei por quê, porque eu sempre deixo público. Vai lá, manda ver. Deixa eu avisar ele aqui. Babaquice do Facebook. Eu sempre deixo tudo público. O meu perfil é público. Fala, pessoal, poder ver, tá? É, vamos lá, pessoal. Cara, então é o seguinte. Ou seja, essa data que está para ser o nosso pico do coronavírus aqui vai ser do dia 6 ao dia 21 de abril em Joinville. Isso é baseado na curva de crescimento de casos com os mesmos algoritmos que os quais o governo do estado trabalha. Segundo o secretário, melhor das hipóteses indica que a partir de 21 de abril a curva se mantém em patamar alto, mas vai caindo ao longo do tempo com menor número de casos e novos surgindo cada dia. E ele diz que o serviço e a economia tudo vai começar a voltar ao normal depois da Páscoa.
mas isso vai depender do nosso comportamento agora, ressalta o secretário. Parabéns ao secretário de saúde por apresentar isso, legal, bacana isso. A cidade já prepara leitos de UTI exclusivos para novos casos de coronavírus, ok? Na próxima segunda, começa a operar um centro de triagem na Associação Atlética da Tupi, que vai atuar no diagnóstico do clínico do coronavírus durante 24 horas. Além disso, o secretário também ressalta que toda a rede pública e privada está se preparando com leitos de enfermaria e UTI. Quem Essa é a seria o notícia. Suquita? Quem seria o Suquita, professor Flávio? Ah, sou eu. Fala, Douglas, meu querido, sou eu, sou o tio Suquita. Meu querido, como é que você tá, Douglas? É nóis, seja bem-vindo aí, guri. Tamo junto. Cara, então assim, ó, Joinville, eu tô de cara. Eu vejo que Joinville está se preparando mesmo para isso. E é bom, né? E é bom porque isso passa uma segurança. Eu me sinto seguro vivendo em Joinville, sabendo que a cidade está se preparando para o pico do surto, né, não Portes? Bom, professor, eu tenho só um detalhe para Diga. falar sobre o Joinville. Se eu Cara, parar isso então aqui, assim, ó. toda vez que eu estou tentando reabrir, ele está abrindo o áudio, por isso que de repente dá Eu umas sei, eu sei, eu sei. vazadas. Olha só, o povo joinvilense, tá, é um povo hospitaleiro, festivo, alegre, solidário, certo? Olha, eu e minha família, as pessoas que me visitam aqui, que vêm conhecer Joinville, saem daqui. E ficam com muita saudade de Joinville. Muitos dos meus parentes gostariam de viver aqui em Joinville. Eu conheço, assim como eu, muitas pessoas que vieram aqui para passar um dia e nunca mais foram embora. Eu passei uma semana e voltei. Então, Joinville, ela tem muitos pontos positivos, né? E eu acho que esse momento que nós estamos passando, talvez até por isso que nós temos tantas pessoas ainda em clima de festa, talvez não é para por mal, não é por questão de negligência, é porque o povo joinvilense é um povo muito unido, muito festivo, muito alegre. E eu acho que essa doença, ela vai passar pela gente aqui, ela vai ter o seu digamos aí, os seus pontos negativos, mas ele não vai ser capaz de tirar o brilho, o profissionalismo e essa expressividade, não sei nem se é assim a palavra, mas esse jeito carismático do joinvilense e esse comportamento tão bonito que o joinvilense tem, que o catarinense, na verdade, Joinville é só uma das várias cidades aí catarinenses que tem esse quê, né, que eu vim conhecer só aqui no sul, né? Não que a minha cidade não seja gostosa de se viver, não que a minha cidade não tenha pessoas boas, mas assim, nesse número de pessoas, até mesmo você vê que até mesmo você tem pouquíssimas reclamações dos postos de saúde, de convivência com os Sim, médicos, com os atendimento médico que é maravilhoso, enfermeiros. é né, um dos melhores, mas Sim, de a boa. polícia é muito benquista pelos joinvilenses, graças a Deus, não temos nem problema com a polícia, que é muito educada. Então, penso eu que estamos preparados, tanto em termos, claro, essa cobrança que nós fazemos aí dos velhinhos na rua, ela tem o seu teor de responsabilidade, que cabe a nós mais jovens, né? Quem sou eu? Estou com quase 50 anos, mas que sou mais novo que esses senhores do grupo de risco do vírus. Por isso a gente fica tão se sentindo responsável por eles e cobrando aqui nas lives. Porque não pode desentoar do que é Joinville. Joinville vai passar por isso, como todas as outras cidades do mundo, mas nós temos aqui muitos pontos positivos. Joinvilense, ele obedece muito bem às regras. Então, espero eu que, com esse gesto que está acontecendo aqui em Joinville, por parte dos políticos, por parte dos empresários e por parte de grande parte da população, nós, num período muito curto, estaremos prontos para a verticalidade aí dessa quarentena. Flávio. Ok, pessoal, não é novidade o quanto eu amo Joinville, o quanto eu já demonstrei meu amor por ela. No dia do aniversário fiz um vídeo assim que me emocionou bastante, do fato de lembrar como eu fui abraçado aqui há 12, quase 12 anos atrás, vai fazer agora em abril. Então, eu estou muito orgulhoso porque Joinville está mostrando que está se preparando. Tudo bem, aquilo que a gente falou, coronavírus não é aquilo tudo, né? O que mais nos assustou foi a situação na Itália.
a situação na Espanha. Isso é de assustar. Isso realmente se assusta, não é histeria, colidão, não é isso. É que a OMS, Organização Mundial de Saúde, decretou pandemia mundial. Então, isso nos meio que nos abalou. E como sociedade, nós temos que nos preparar para algo assim, tá? Joinville está preparada. E a gente está aguardando agora essa organização vertical, esse isolamento vertical, para que os que são saudáveis voltem a trabalhar, voltem a estudar. Pessoal, para terminar, ia deixar. Fala aí, Carlos Eduardo Estimada, beleza? Gustavo também. Como é que você tá? Douglas, todo mundo que está assistindo a gente. Para a gente finalizar, eu tenho uma última notícia, já que estamos próximos de 10 horas e é meu tempo limite de toda quarta-feira. Isso aqui é a última notícia, também é sobre a SC e é motivo de orgulho. Em histórica votação virtual, ou seja, estava vazia a Alesc autoriza empréstimo de 1,7 bilhão para o governo de Santa Catarina. Com plenário vazio, a presença remota de todos os 40 deputados estaduais, a Assembleia viveu uma tarde histórica nessa terça-feira, que foi ontem. Pela primeira vez, os deputados estaduais votaram um projeto de lei à distância, conectado através do aplicativo Zoom e não do WhatsApp. A proposta aprovada por 30 votos a 9 autorizou o governo do estado a conta em empréstimos de 344,7 milhões junto ao Banco Internacional para Reconstrução e Desenvolvimento, o BIRD. E aí apenas o presidente. Opa! Apenas o presidente Júlio Garcia, do PSD, que não votou, estava presente no plenário, então não estava literalmente vazia. Durante a sessão histórica, ele comandou a pauta definindo no início da tarde em reunião de líderes que estavam de forma remota. E é isso aí. A autorização para o empréstimo junto ao BID tramitava desde o final do ano passado e tinha resistência na oposição ao governo de Carlos Moisés, do PSL. A intenção da proposta é usar esse volume de recursos, equivalente a 1,7 bilhão, para quitar o empréstimo realizado em 2012 no governo Raimundo Colombo, ou seja, limpando a casa da sujeira do Colombo. O novo empréstimo será pago em 24 parcelas semestrais, ou seja, em 24 semestres, caramba. Ok? Bom, parabéns então, a Alesc. Eu conheço, já entrevistei aqui membros da Alesc em casa, como o Sargento Lima, que vai retornar uma hora depois de acabar essa crise aí. O próprio também, o Fernando Kreve, e outros que eu já estendi meu convite. Então, eu quero parabenizar a Alesc por isso. Eu tenho certeza que isso vai ser pelo bem da cidade. Eu sei que o Estado, na última gestão, sucateou o Estado de Santa Catarina. E o governo Moisés está tentando consertar, limpar a casa e fazer a coisa certa. Leno Portes, comentarista, por gentileza. Tá bom. Bom, é só os momentos finais ainda não, Flávio? Não, isso é a última análise e depois os momentos Tá bom. finais. Eu não tenho muito o que acrescentar nisso aí. Eu quero aproveitar esse meu momento que te fala, né, para lembrar todos vocês que todos os nossos empresários de Joinville, Joinville é uma terra de empresários, de empreendedores, de trabalhadores, uma cidade industrial que tem aí os seus números de fábricas e multinacionais muito maior do que muitas outras cidades brasileiras. Em certos aspectos, perdemos apenas para a Zona Franca de Manaus, né? Então, tudo isso paralisado, né? Se por um lado nós temos aí o orgulho de termos um nível de contaminados muito baixa, por outro lado nós temos um futuro bem escuro pela frente, bem tenebroso, se não voltarmos logo a trabalhar. Agora, gostaria de deixar bem claro aqui que não vou voltar a falar ratificando o que eu falei na hora da parte do Sérgio, mas de maneira bem precisa para vocês entenderem. Pode finalizar já, porque já tem só 5 minutos. Tá bom. Faço parte dessas pessoas que querem sim voltar a trabalhar. Faço parte dessas pessoas que querem sair da horizontal para o vertical. Porém, quero deixar bem claro aqui, porém, que tudo através de protocolos e só com o consentimento dos órgãos competentes para a saúde catarinense. Por que isso? Eu vi ali posts que eu não compartilharei, que estão dizendo assim: voltem já para o trabalho, né? Eu sempre coloco ali: quero trabalhar, quero voltar ao trabalho. Mas estou em quarentena, gente. Estou em quarentena por quê? Porque até
até a última instância, nós temos que estar calçados pela lei. Uma vez que você volte a trabalhar do nada, coloque os seus empregados para trabalhar do nada, e por alguma triste coincidência, uma dessas pessoas caia doente de cama, você vai ser responsabilizado legalmente por isso. Então, só iremos passar para a quarentena vertical, que significa que não é a Lavonté, vai ser tudo com protocolos criados pelo nosso Moisés. Aí sim, calçados pela lei, nós possamos voltar ao trabalho, na data indicada por quem entende do assunto e não por nós. Eu gostaria de voltar hoje, mas não é assim que se faz as coisas. Nós temos que falar sobre o assunto, sermos parlamentares sobre o assunto, né? Deixarmos bem claro a nossa vontade de voltar ao trabalho, mas temos que ser, antes de tudo, responsáveis por nossas famílias e por nossos cônjuges. Voltaremos ao trabalho assim que for permitido para tanto. Nós podemos sim pedir aos órgãos mais atenção, né? A nossa intenção, eu vou continuar pedindo, eu vou continuar insistindo na ideia, né? Tentando criar um grupo de pessoas que quer sim trabalhar, mas liberdade requer responsabilidade. Você sair para trabalhar não significa que você saiu da quarentena. Significa que você vai sustentar sua família, vai se cuidar, vai fazer todos os cuidados, assim como foi feito na China, tem que ser feito aqui no Brasil, com todos os protocolos de cuidado e atenção. Então, até o presente momento, fique em casa. Cadê o teu papel aí, Flávio? Fique em casa. Ah, não deixei. Não sei onde eu botei. Da minha parte, eu gostaria muito, muito de agradecer ao Flávio e ao Sérgio Silva, mesmo não estando aqui, mas que fez parte de hoje. Ao Marcelo, que não pôde estar aqui, mas faz parte aqui do programa do Flávio Harley, né? E gostaria muito de agradecer a todos que passaram por aqui. A live foi uma live incrível, incrível, que eu quero assistir pelo menos mais umas duas vezes, tá? Fique em casa, boa noite para todos, e para mim aqui é fim de transmissão. Ok, para responder o Gustavo, cara, eu espero que sim, porque ele esteve com a gente a semana toda, e a gente está nessa corrida para poder avisar e ajudar as pessoas que estão aí meio que perdidas. Pessoal, só antes de terminar, eu quero deixar claro aqui que o propósito desse programa, Flávio Harley News, ele surgiu dentro do contexto do meu canal, que o Leno já me ajuda, meu brother, que é o canal Flávio Harley. Dentro do Flávio Harley, nós temos vários quadros. Nós temos o professor Flávio Entrevista, nós temos a história dos jogos, nós temos vários quadros. As lives, os vídeos, as gameplays. E além também, nós temos o professor Flávio Entrevista, que é um quadro de entrevista que eu faço aqui. Qual o propósito que eu tive quando eu criei o Flávio Harley News? A minha ideia era que sim, bom, eu estou a semana inteira trabalhando e às vezes não tenho tempo para parar e ler uma notícia. Eu acho que existem outras pessoas também que estão nesse caso que nem eu. Então o que eu faço? Eu tiro uma tarde, faço o meu editorial em questão de uma hora, eu resumo as notícias da semana e eu faço isso na quarta-feira às 20 horas. Essa semana, no caso do coronavírus, nós fizemos todos os dias, né, Leandro? Praticamente, né? Então, a data certa é quarta-feira às 20 horas, das 20 até as 22. São 2 horas de transmissão ao vivo pelo Facebook. Se eu pudesse, se eu tivesse toda essa capacidade de fazer isso que eu faço aqui também nos dois, mas eu tenho, mas não dá, eu faria nos dois. Mas o que eu quero dizer é que eu faço isso porque eu me importo. O Marcelo é uma pessoa muito importante, também me ajudou nisso. O Leno agora está me engajando com isso também. Então é para isso que existe o Flávio Harley News. Eu termino aqui agradecendo a audiência de todos vocês, aqueles que estão aqui, aqueles que já foram. Fiquem com Deus e, como eu sempre digo, espera aí, Leno, que depois falo contigo. É fim de transmissão. Fim de transmissão. Tchau, gente. Valeu. Tchau, tchau. Fim de transmissão.